E aí pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou o Thelmo Camargo e esse é o Game Mania, o seu podcast semanal de games com muita informação e descontração na medida certa. Hoje é dia 24 de fevereiro, exatamente 8 horas e 36 minutos. Estamos iniciando a gravação do episódio 112 e vamos aí falar hoje sobre realidade virtual meus amigos é isso aí convidamos aqui dois feras porque eu mesmo não mando não manjo nada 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 e todo mundo sabe não gosto de ser é, assim repetidor ficar falando de novo mas assim eles vão tentar me convencer mas a minha única experiência que eu tive né, de virtual ela foi horrível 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 entendeu mas eu tenho certeza que os meus amigos aqui, eles vão me convencer. Né? E quem sabe um dia que tiver uma promoção, a gente compra ali o PSVR 2 também. Né? E vamos lá. Mas é isso daí. Eu queria já aproveitar, vamos aqui apresentar os nossos participantes e convidados de hoje. Depois eu passo os recados né, para delírio do pessoal. É, conosco aqui hoje, convidado especialíssimo o Rafael Fonseca, mais conhecido como PSV Rafa, especialista aí em realidade virtual, principalmente no PlayStation. Boa noite, Rafa, muito bem, muito bom ter você aqui no Game Mania, cara. Boa noite, Rafa. Fala até fala Jorge. Cara, muito obrigado aí pelo convite para participar dessa edição do podcast. Cara, é uma honra para mim. Acompanho bastante aí o Game Mania Podcast, principalmente nos últimos meses. Cara, tô feliz demais de poder estar falando mais uma vez sobre realidade virtual aí, talvez muita gente que esteja assistindo ainda não conheça a fundo alguns detalhes e é sempre uma alegria poder estar falando aí sobre realidade virtual aí, principalmente canais de games, né, que é o que a gente gosta de fazer, jogar videogame mesmo que na realidade virtual. Valeu demais aí pelo convite. Ah, tá? <laughs> boa, tudo a ver. Bom, tudo obrigado bem. por ter vindo, meu cara. Muito, Muito bom. obrigado. Muito alegreado com a sua presença. Bom, conheci o Rafa, já trocava ideia com o Rafa já, né, pelo pelo Twitter, principalmente. É, mas fui conhecer ele pessoalmente na BGS do ano passado. A gente te marcou ali de se encontrar no stand da, da, da Sony. Lógico, deve ser outro lugar. <laughs> é... Para mim é um, é um ponto de encontro na BGS, não tem jeito. Não tem jeito, não, exato. Foi lá, encontrei o é. com o Rafa, dei um abraço nele ali. Foi um prazer conhecer legal, ele demais. lá. Foi muito Conheci bom. E o filho do Telmo também. bacana. Também. E, então, Thelma. aliás, muito eu encontrei com ele no stand... É, do PlayStation. Porém, como vocês devem imaginar, Miguel, o Nintendista, <laughs> estava junto. Imaginem aonde a gente ficou a maior parte do tempo na BGS, né? Não foi definitivamente no, no stand da Sony. Ficamos lá na Nintendo. Quando não era na Nintendo, era lá nos nossos amigos da Urubi Game Studios jogando o Mombo. Porque o Miguel descobriu que cada vez que ele terminava, é, a fase do Mombo era o Mombo 2, que eles já estão fazendo, já tinha uma demo rodando lá. Cada vez que ele terminava, ele ganhava um broche. Você sabe com quantos broches que ele voltou para casa, gente? Uns três. <laughs> Dez broches. Caramba! Dez. Quebrou a banca, né, meu cara? Quebrou a banca, cara, quebrou a banca. É aquele que tem um personagem roxinho, não é? Exatamente, esse daqui, deixa eu pegar aí. É, eu, eu vi. Daqui, esse stand ó. lá, bem, bem bacana. Era bem bacana o stand. Aqui, ó, vocês verem, ó. É, isso é. aí mesmo, bem ah. legal assim. É um bombo. Acabou que ele ganhou o <laughs> um mombinho, tá vendo? Custava 30 pau. então 10, Caraca. né? Lá e ganhou o um bombinho, tá vendo só? Muito bom. Valeu Para... a pena. Pô, valeu. Mas assim, era lá e Nintendo. Lá e Nintendo, lá e Nintendo. Então. Nintendo, Nintendo. Foi isso que aconteceu. Mas foi um prazerzaço conhecer o Rafa lá. Cara, demais. super gente boa, super acessível, meu amigão agora considera um amigão já e prazer ter ele aqui agora com a gente no Game Mania Podcast. Espero que venha mais vezes para falar, inclusive, de outras coisas aleatórias que a gente sempre fala aqui, né? A gente traz sempre um convidado Contem especialista, comigo. né? Mas a gente quer que você volte aqui, Rafa, para falar também de outras coisas que é sempre muito bom, principalmente sobre videogame, né? Não, não? Contem comigo. Perfeito. É isso aí. E o nosso outro convidado, não vou dizer convidado porque ele é da casa já, né? <laughs> O Jorge, que não é o irmão da Peppa, Jorge Emílio, Space Cowboy. Muito boa noite, Jorge. Boa noite, meu querido Antelmo. Boa noite, Rafa. Ah. É sempre um prazer estar aqui. E estou ao vivaço aqui de Metaverso do Norte, falando sobre a realidade <laughs> virtual. É um prazer. A primeira cidade movida unicamente a criptomoedas, que, cujo o PIB está perigosamente baixo. Mandem ajuda, por favor. <laughs> E trazendo aqui aquela, aquela conexão de internet que é conhecida aqui do Gay Mania, o pessoal adora. Eu, a gente recebe diversas cartas para manter a minha conexão <laughs> instável, o pessoal adora quando cai, adora é, quando a né? informação passa até metade. Recebi até ameaças no meu inbox, no Twitter, agradeço muito para não alterar a internet. Então, é. vamos manter aqui, Vamos, vamos, vamos manter, vai dar aqui, tudo certo. Vamos manter cara. aqui, vamos manter aqui. Vai dar tudo eu, certo. Trazer, vai. Sim. E quanto o nosso colega Rafa, que é um, é um, é um experiente do, do PlayStation VR, eu Exatamente já sou um iniciante do, do Oculus. Tá aqui atrás até o meu óculos, Mark Zuckerberg, seu olhar carinhoso de olho de Sauron vendo aqui nossa conversa. <laughs> Eu, eu tenho então, Quest 1 sim. e Quest 2 também, apesar de ser o PlayStation VR ainda o meu principal. Eu gosto bastante também do Quest. Olha, você então já conhece, então beleza. Conheço. Então, eu tô muito ansioso pra esse papo, que eu, pra não ser o único cara que fala sobre esse assunto. Não. Agora somos dois únicos, apenas. Tá vendo? Eu trouxe as pessoas <risos> certas, <risos> velho. Eu não manjo nada, mas trouxe as pessoas que manjam. Esse é o meu papel aqui, cara. Além de fazer essa bagaça funcionar, é trazer as pessoas certas aqui também. Não quero falar nada não, mas eu também sou especialista em óculos, tá vendo só? Tem Olha aqui, aí, ó. ó. Óculos também não é igual o do, do pessoal o aí, mas... A realidade real. A realidade real. real, real. Exatamente, a realidade real. Uh, nossa, o cachorro tá dando uns piripaque aqui, acho que deve ter chegado ao meu, meu filho aqui, minha irmã. Mas vamos <laughs> lá! Passando aqui a parte dos recados de forma bem rápida. Quer saber mais sobre o Game Mania Podcast é muito fácil. Acesse aí, pode ser no celular, pode ser no tablet, pode ser no computador. GameManiaPodcast.com.br. tá lá você vai ter acesso a todas as nossas redes sociais. Estamos nas principais, todas elas, com a exceção do Twitter, que o, o Elon Musk ainda não liberou mais um caractere. Todas elas são Game Mania Podcast. No Twitter é Game Mania Brasil, tá? Lá você também vai ter o link dos players que a gente transmite as nossas lives, que são geralmente de sexta e também agora de terça, falando sobre o The Last of Us, a série, juntamente aqui com Felicity, né? Quando ele não me abandona no monólogo, mas quando ele tá lá, é de terça-feira. <laughs> Entendeu? Então, lá você tem o link do YouTube, que é a nossa plataforma principal, que é onde a gente interage mais. Tem também o Facebook, tem a Twitch, tem a Trovo, que eu não sei se alguém assiste, mas a gente transmite também na Trovo. Então, inclusive, se você é um fantasma da Trovo, como a gente tem fantasmas do Spotify, meu, dá, uma, dá um pulinho aqui no YouTube. Dá um pulinho no YouTube e fala, ó, oh, eu sou fantasma da Trovo, tá ligado? Só pra gente saber que você realmente existe, que a gente não tá. Só transmitindo por transmitir. Tem alguém aqui assiste lá na Trovo, entendeu? Dá um pulinho aqui e fala: Ó, depois você volta pra Trovo, entendeu? Pode ficar lá, não tô pedindo pra você ficar aqui não. Mas dá um salve aqui, olha só, da Trovo, entendeu? ah também você vai ter o link dos agregadores de podcast, muito importante. Além aqui da versão em vídeo, a gente tem também a versão em áudio, que a gente continua publicando. Inclusive, as versões aqui em áudio, nossos amigos aqui podem. É, é, é não deixar eu mentir estão gravando os seus áudios também agora aqui separadamente então nós temos um cuidado especial com a versão em áudio tá então são é melhor tratado o som tira ali ruído tira o ventilador tira o cachorro que está enchendo o saco entendeu e deixa uma experiência ó sensacional espetacular para você ouvir o game mania podcast um fundinho musical nossas vinhetas e tudo mais Tá? Então, lá você vai ter o link dos agregadores, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Deezer, todos eles estão lá para você ir lá assinar, aproveita. Se o seu agregador permite, deixa cinco estrelinhas lá pra gente, né? Ajuda a a gente vencer aí o algoritmo e levar isso essa não não, Isso não permite também. Nós não permitir também, né? Isso também. Também. insista, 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 insista né? E vai lá, ajuda a gente a vencer o algoritmo, levar essa palavra aqui do Game Mania para outras pessoas também. E aproveita que está assistindo, já deixa o like aí na nossa transmissão. Se não é inscrito, se inscreve no canal. Vai ser aí muito bom ter você aqui com a gente mais vezes, porque você vai ser notificado sempre que tiver uma live aqui, que a gente está fazendo alguma coisa. Às vezes tem um evento e a gente não tem, uh, esqueceu ou não teve tempo de, sei lá, anunciar nas redes vai receber já o alerta, ó, oh, tá começando a transmissão do Game Mania, aí você vai lá e acompanha também aqui as nossas transmissões. Essa semana tivemos a do State of Play, infelizmente não deu pra gente fazer, mas tipo, teve uma da Nintendo que a gente fez, então, vira e mexe, a gente sempre faz aí também as transmissões. E se você quiser continuar essa resenha aqui maravilhosa, eu te convido a participar do nosso grupo no telegram é o grupo do game mania para você participar é muito fácil você abre aí no navegador era para ter o um QR Code aqui mas eu vou explicar daqui a pouco porque que ele não tá é um motivo muito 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 bom é sério muito sério exatamente uh, abre o navegador aí digita t.me barra grupo game mania então, se você tiver o, o telegram já instalado no seu celular ele já te leva diretamente lá pro nosso grupo, você resolve o Captcha para provar que você não é um robô ou então uma vendedora de cursos, né? Que quer entrar lá só para bagunçar o Coreto, entendeu? E você vai estar tá interagindo comigo. Jorgeão também tá lá. Kumba, Rodrigo Ferraz, porque nem tudo é, é, é perfeito, né? Lógico. Mas o pessoal, nossos amigos do Multitep, MultiTap Racing, hein? MultiTap Racing, agora fazemos corridas, transmito corridas também. Corro também nas corridas, apesar de não ser igual eles, né? Tão bom, mas também corro. Então, todo mundo lá no, no nosso grupo do Telegram. Você vai curtir de montão, vai ser ó, sensacional. Beleza? Assim, e para finalizar os recados, como eu disse, não temos o QR Code aí para você participar aqui do. do é, fazer uma doação, alguma coisa aqui por Game Mania, porque, por enquanto, eu estou fazendo uma vaquinha, que é a vaquinha do mito que vocês estão vendo aí. Eu tive um volante já antigamente, porém passei por algumas dificuldades financeiras, tive que vender o volante porque na época eu não estava usando. Porém, agora retornei as corridas aí com o pessoal do Multitep. Estou correndo no controle, mas eu gostaria muito de poder mais uma vez contar com um volante, correr, quem sabe aí um nível um pouquinho acima, um pouquinho melhor. Então eu conto contigo, quem puder participar da vaquinha aí, o, o valor que você quiser doar. O link está aí na descrição, ou então através do Pix, que também está aí na tela qualquer valor que você mandar vai ser muito bem-vindo, vou agradecer demais e você ainda corre o risco de é, participar do sorteio. Eu vou estar sorteando três kits com materiais promocionais aqui dos nossos é, projetos do Game Mania Podcast e também da Xbox Mania. Tem ali caneca, está por aqui, está meio longe hoje agora não dá para ver, tá? mas tem a caneca, tem o um squeeze, tem camiseta. Eu vou estar sorteando três kits desses. enviando para sua casa sem custo nenhum, independente do valor. Você colocar lá um real, cem real o valor que você colocar vai receber, vai estar concorrendo ao kit e vai receber aí na sua casa, beleza? Então finalizados os recados, show, show. E olha só, hein? nesse episódio nós vamos ter. Eu só preciso achar aqui onde é que tá porque eu fiz o download agora e o Cumbia mandou uma vinheta. Achei, acabei de achar deixar. Só que o Kumba errou só o número da, do, do, do episódio, mas tá tudo bem, Kumba. Não esquenta, não. Espero, que não. espero que na vinheta você não tenha errado, né? Mas hoje temos até a vinheta. Hoje é um episódio não é pocket, tá? Hoje é um episódio, é um episódio de... de verdade. De verdade, né? normal. Vai ter até sorteio. Tava esquecendo, Jorge? Fala pro pessoal aí sobre o sorteio do Gift Card. Como é que funciona? Bom, galera, o sorteio do Gift Card é uma, é uma maravilha. Você pela bagatela de comentar aqui no nosso chat, <laughs> participar com a gente, você já tá inscrito. Olha só que facilidade. Aí, em um momento chave do episódio, em que eu não vou falar qual é, para manter o mistério, e porque eu não sei qual é, você é um site, <laughs> vai acontecer o sorteio do gift card no valor de... Quanto é 50 reais. 50 reais. 50 reais. E é para a plataforma que você quiser. ou eu quero o meu gift card para de 50 reais, meu Xbox... Que tem uns preços assustadoramente em conta de alguns jogos, beleza. Eu quero pro meu PlayStation, pra aumentar aquela coleção, uma retrocompatibilidade sublimamente bacana, beleza. Eu quero pro meu Switch, pra pagar uma das 12 prestações de um jogo, pode ajudar também. Maldade. Tá <laughs> Maldade, mas é verdade. Eu sei. Eu vou, vou partilhar detalhes de como eu sei isso do nosso Fora da Caixa. Boa, boa. Ou então, enfim, aonde estiver a sua diversão e que, óbvio, a gente possa pagar, né? 50 reais para você no formato de um gift card. Só que tem que comentar, como o Jorge falou, tem que comentar. Se você ficar só assistindo, a gente não vai saber que você tá participando nem que você tá aí. Exatamente. Tá? Então tem que comentar. participar, senão... tem que comentar, senão, né, Jorge? Não, não dá, né? A gente ainda não mas, tem aí mas... a clara evidência, né, pra saber. Ainda as pessoas. não, a gente tá ainda trabalhando, trabalhando não. nisso. Quem sabe na realidade virtual ela apareça, né? Enfim, mas. <laughs> é, vamos lá. Então, curtam aí o episódio, é, a vinheta do episódio de hoje aí na tela. Realidade virtual ainda empolga? <laughs> hum. Olá, game maníacos e safadinhos que utilizam a realidade virtual para assistir vídeos de conteúdos inusitados e onanísticos. Hoje, o cast é para você. É, bem, quase isso, né? Óculos de realidade virtual não são necessariamente uma novidade. Eles foram inventados em 1961, época onde o telmo ainda estava entrando na melhor idade. Mas apesar de tanto tempo de estrada Podemos dizer que a tecnologia está apenas chegando em sua maturidade. Hoje conversamos sobre essa tecnologia tão controversa. Será que ela já é atraente o suficiente para vender milhões de unidades? Ou o futuro ainda lhe espera algo melhor? Essa é a sua chance de tirar todas as dúvidas com o um viciado em VR, nosso querido amigo PSVR Rafa, que vai falar do novo VR do PlayStation e também de outros VRs mais diferenciados. <music> Muito bom, estamos vai. de volta. Muito boa a nossa vinhetinha feita pelo o como não tá participando hoje, mas o um motivo aí muito muito útil, né? Tá trabalhando aí, tá junto com a patroa, tá tendo diversos aniversários. um Abraço, Cumbinha, saudades de você. Rodrigo Ferraz também, saudades cara saudado. é muito requisitado, né? Ah, não. Ele falou, ó, pessoal, tô com aniversário da sogra, da prima, da tia, Eu falei, mano, então vai vai, vai faz lá mas não esquece da vinheta faz a vinheta que fazer. <laughs> vinheta não pode faltar vinheta não pode aqui faltar em espírito. sim em espírito com certeza ele está compromisso está com tá em dia com com podcast tá tá, tá em dia tá em dia, tá em dia. <laughs> antes da gente começar aqui para valer eu queria só mandar um abraço pro pessoal que está acompanhando a gente aqui por enquanto vai chegando mais gente éder devito Bem-vindo aí, Eder. O Wendel também está por aqui, nosso programador de bots. Né, Wendel? Seu safado, né? Programador <laughs> de bots. Uh, também está aqui o Overdrive, que é o nosso querido Bard. Valdir Machiuski. Igor. Oh, Max também está aqui. Max do Bravo, um abraço, ah, Max. Max. Saudade de você também, um abraço, Max. Um galera. Aparece aqui. O PSVR Brasil vem aqui dar um abraço do meu amigo Rafa. Seja muito bem-vindo. É o Carlos. É o Carlos? É o Carlos aí que tá Opa. criando conteúdo também de PlayStation VR há, há muitos anos já no YouTube. Boa, boa. Não, todo mundo que, é, que não cria conteúdo é pessoa boa, cara. Tá ligado? Todo mundo. Não, você também que assiste também é uma pessoa boa, entendeu? Mas o trabalho é que dá para criar... A pessoa é melhor ainda, entendeu? É o dobro. Então parabéns aí também, Carlos, espécie de ar Brasil. O pessoal vai chegando, a gente vai interagindo aí também com vocês, beleza? Uh, vamos lá, então começar. De fato já passamos aqui. aqui a nossa a nossa vinhetinha Eu só eu só esqueci de abrir. Eu abri tudo. Eu só esqueci de abrir a pauta. Que bom, hein, cara? Deixa eu puxar ela aqui. É, eu tava com tudo aberto aqui, publicando na, na, nas redes aqui. Eu só esqueci de abrir a pauta só. Que beleza, hein? Aguenta aí que eu tô puxando ela aqui. Apresentação está aqui, a menina. 112. Umba colocou no, no, na vinheta episódio 122. Pulou 10 na frente. Demais né? de volta pro futuro. Mas é 112. <laughs> Vamos lá, então. Beleza. Dividimos aqui. Vamos começar, então. Esse episódio 112, de fato, pelo nosso primeiro bloco, o Fase 1. Eu nem chamava Fase 1 faz muito tempo, vocês veem como a gente não tem um episódio grande já faz <laughs> um tempo, né? Então, nesse episódio aqui, no bloco, o Fase 1, a gente geralmente é o maior bloco do, do, do programa, onde a gente vai aí. Passar por várias vários pontos que a gente marcou aqui sobre o tema principal. Vamos aproveitar, lógico, a bagagem aí dos nossos nosso convidados e o nosso querido George né? Que tem uma bagagem extensa aí. Em VR, saber é, tudo que está por trás dessa tecnologia, a relevância dela, dos jogos, né? Principalmente aí com o PS VR 2. Tá? Depois nós vamos ter o bloco do passa ou não passa o controle que também estava pagado aí ó faz muito tempo um ressuscitei clássico, ele um é, um, é um clássico é assim o cumba do cumba só quer saber de fazer bloco que dá polêmica tá ligado aí é o outro lá <laughs> o, o vale tudo, tá ligado não não hoje é o passa ou não passa o controle e finalizamos né com o fora da caixa onde a gente vai fazer aí recomendações totalmente fora das telas como diz o nome do bloco mas começando pelo primeiro bloco aí, o Fase 1. Uh, bom, eu puxei aqui, né através da Wiki, uh, equipamentos VR, é, de, de, voltados para a diversão. Começaram aí em 2016 no PC, corrija me se eu estiver errado, Jorge, com o Oculus Rift. No mesmo Qual ano era? tivemos o lançamento do PS VR 1, e corrige se eu estiver errado, Rafa. Exato, 2016. E aí, em 2014, ou seja, dois anos antes, eu coloquei aqui nos celulares o Google Cardboard, mas ele tá. <laughs> assim, ele foi o que. Tem que começar em algum lugar. Né? Tem que começar em algum lugar. Exatamente. Mas eu é. não sei sim, eu. É um protótipo. Eu, é um protótipo, eu colocaria ele uma mais como um, uma realidade aumentada do que virtual. Ou tô errado. Ou ele é realmente realidade virtual? Olha, eu nunca cheguei a usar o, o Cardboard, não sei se o Jorge já chegou a usar, mas ele é um óculos de, de realidade virtual, sim, limitado, porque esses óculos de realidade virtual de celulares, né, que utilizavam celulares, é, eles eram óculos com 3 graus de liberdade, né, o famoso 3DOF. Então hum. eles eram bem mais limitados do que óculos que usam outros hardware, como o PlayStation VR, ou óculos que usa do PC, que são óculos com 6 graus de liberdade né que dentro da realidade virtual você pode se movimentar completamente mas eu confesso que eu nunca cheguei a usar o Cardboard não Jorge você chegou a usar cara eu eu, eu estive próximo de alguém que que já toquei em alguém que usou então <risos> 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 mas é tipo eu qualificaria ele como realidade virtual sim É aquela, aquela questão né o fato de algo Será uma versão arcaica de alguma coisa, não te qualifica ela, ela ser isso, sabe? É, é igual é, o Virtual Boy, o Virtual Boy é um óculos de realidade virtual, arcaico, mas exatamente, é. Exatamente. <laughs> Exato. Sim. Pois é. Porque um que eu vi ali que chega mais próximo, acredito, em questão de tecnologias, aí já, já avançando, era aquele da. Da Samsung, com que é? O Samsung é o Gear. Samsung Gear. Gear, exato, né? Mas daí ele e também mais... usavam celulares, né? Também usavam celulares, mas ele é mais ele é mais recente entre aspas assim do que o, o Google Cardboard, né? Então pelo menos é o que Sim. eu peguei ali na na wiki. Mas assim, o que eu percebi e eu coloquei aqui para discutir com vocês que a gente tem visto durante os tempos a tecnologia ela foi aprimorada, ela foi é, graças a Deus aplicada é, em outras áreas, como por exemplo a medicina, isso ajudou uhum. muito a medicina. Né? Teve também o lado militar e tudo mais. Uh, porém, por outro lado, eu, eu percebo que existe uma, uma oscilação de você ouvir falar muito, talvez não. É, é, Para vocês que estejam aí mais próximos e em contato com, com, com esse universo é, é, diariamente, talvez né? é, uma oscilação, pelo menos ali no universo gamer, entre bons e maus momentos dessa tecnologia, ou então de, é, é, momentos mais relevantes e, me, e menos relevantes, por exemplo, né? é, a gente tem aí o PSVR 1, um boom na época que, que estourou depois, não sei, depois o Rafa pode até falar me corrigir se eu estiver errado, mas uh, parece que caiu um pouquinho e agora voltou de novo as expectativas, PSVR 2 com um equipamento óbvio muito mais superior do que o outro, né? Já com o poder também do, do, do Playstation 5 mas eu noto que parece existir um pouco dessa oscilação dele ficar mais em evidência nesse no universo gamer, tá? Eu tô falando, nem sim, quero sim. pegar os outros, mas no universo gamer, enquanto a gente tem, por exemplo, um grande lançamento no, no PC, sim. tem um jogo lançamento, qual que era é o nome? Jorge, aquele do do Half-Life lá ou é Redux? Alex, Alex. Então, pô, boom, Half-Life, Half-Life por si só já fazia, já faria um barulho qualquer, é, né, enorme. Consegue. Né, já consegue fazer um barulho enorme. Tudo bem que os caras não sabem contar até 3 naquela porra daquela empresa, né? Parou no 2, mas assim, falou em Half-Life, caraca! Meu, já vai lá em cima todo mundo atrás de um óculos de um virtual pra PC, vamos ver, vamos ver, vamos testar. Aí eu venho o um PSVR também agora, vamos ver, vamos pegar um monte de gente uh, da, vamos dizer assim, da mídia especializada uh, recebendo kit, uh, fazendo aí unboxing, pá, tudo, né? Mas. Não quero, sim, é, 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 falar mal, então gorar, mas pode ser que exista um momento que ele volte a, a cair de novo. Mas eu quero entender isso de vocês, principalmente começando pelo, pelo Rafa. Uma pergunta bem direta: Você acha que em, em pleno 2023, realidade virtual ainda empolga? <laughs> <laughs> bom, Thelmy, eu sou acho que muito suspeito para falar né, para dar essa exato. resposta, mas o legal não, desse não, lançamento, bom. principalmente desse, desse lançamento do PlayStation VR 2, é que depois de 5 anos, que pelo menos eu tenho o meu PlayStation VR, né, eu adquiri o meu em 2018, depois de 5 anos, é praticamente um, um novo nascimento, digamos assim, uma nova era que vai começar, né pelo menos é, pessoalmente falando, né é, em realidade virtual, apesar de eu ter. Quest, ter tido o Quest 1, o Quest 2, o que me empolga mesmo, em realidade virtual, é o PlayStation VR, porque é o que você falou, é bem voltado para a área de jogos, né? Uhum. Eu gosto de jogar videogame. O Quest é legal porque tem outras utilidades, você pode usar, por exemplo, como um monitor, é, você pode é, usar para reuniões executivas, que tem muita gente que usa. Você comentou aí de outras áreas da medicina, áreas militares, que realmente o Quest, ele é muito bom para isso. É, tem a questão da educação também, que o Quest é muito importante, até o maximizando que está aí no chat, eu acho que eu já até comentei com ele. A gente, hoje em dia, já tem é, professores particulares que dão aulas é, com realidade virtual Legal. no VRChat, VR eles criaram espaços dentro do VRChat para dar aulas de inglês, aulas particulares, é bem interessante, mas é, pessoalmente falando, o que me empolga em relação à realidade virtual mesmo é em relação a, aos jogos, né? O que eu gosto de fazer é o meu hobby principal, que é jogar videogame. Então, é, agora em 2023 é praticamente um novo passo para realmente é, começar uma nova empolgação aí com a realidade virtual. Apesar de que nesses cinco anos eu nunca parei de jogar no Playstation VR, até o final do ano, estava tava jogando bastante, acompanhando os lançamentos que ainda tava tendo, fazendo a, as minhas platinas, que eu gosto, acho que o Thelmo sabe disso, Sim. gosto muito, claro, muito do, de né? jogar... De way, no... né? É, eu gosto muito de jogar no PlayStation também por causa dos troféus, das conquistas. Eu, você eu é o quarto jogos. com mais platinas no mundo em PSVR, não é não? É, segundo o site PSN Profiles, né? Que uh -huh. é, um, é um site aí que é, tem uma boa gama de jogadores inscritos lá do, do PlayStation. Ele, o site ele consegue dividir o ranking é, em jogos de PlayStation VR. Ah, então, quando você clicar lá no, no ranking de PlayStation VR, lá eu tô em quarto no mundo em quantidade de troféus, né? Tem um japonês em primeiro, tem dois americanos e eu tô, eu tô ali tentando. É, porque eu, eu gosto realmente de, de platinar jogos. Jogo também jogos é, em tela plana, né, a gente costuma diferenciar. Quando um jogo não é de VR, é um jogo de tela plana, um jogo flat. Ah. É, é o termo que a gente costuma usar. Jogo de vez em quando também, mas eu tô bem empolgado. Queria já estar hoje participando desse podcast com o meu Playstation VR na mão, mas a Amazon uhum. não me ajudou. Oh, é, e a imagina... Amazon ainda, cara? Pô, a Amazon é, geralmente, menos comigo, um... nunca falhou. Imagina o cara que tem o PS VR no nick dele <laughs> e tava doido é... pro lançamento. Já estamos no terceiro dia oficial do lançamento do, do Playstation VR no mundo, que é, é, foi uma data global de lançamento, né? Uhum. E eu ainda não recebi o meu. Teve gente que recebeu na sexta-feira passada, então. Caraca. Aqui no Brasil. Véio. Caramba. Uma semana já com headset, mas eu ainda não tô com meu, ainda não tive a minha experiência com PlayStation VR 2, infelizmente. Mas, cara, empolgadaço demais. Vai ter muita coisa para jogar esse ano. Com certeza. O Jorge deu uma caidinha, daqui a pouco ele, ele retorna, eu trago ele para cá, porque provavelmente ele vai, ele <laughs> vai pegar um link novo, aí eu vou ter que inserir ele aqui no é. link do, do OBS. Mas a gente fica de olho então, aqui e a gente vai saber só, que ele vai. Só volta. aproveitar que. Você está falando das épocas de altas e baixas do mercado de isso. realidade virtual, né? Vou aproveitar que, que faz sentido o que você falou. Acho que a gente teve aí é, três, nesses últimos é, sete anos, oito, quase oito anos, quase oito anos, de 2016 para cá, é, acho que três épocas assim que a realidade virtual ficou bastante em evidência, justamente por causa do lançamento dos hardwares, né? Então, lá em 2016, que foi praticamente esse primeiro passo com o Oculus Rift para quem tinha PC, é, PCVR, né? E PlayStation VR para quem era dos consoles. Acho que isso chamou muito atenção dos dois públicos gamers, né? Console e PC foi bem interessante. Aí, em 2019, a Oculus chegou revolucionando tudo e lançou o Oculus Quest 1, que era um óculos de realidade virtual que você não precisava de nenhum hardware é, para processar ele, né? Era tudo dentro do próprio headset caso de comparação, assim, guardado obviamente as devidas proporções, digamos que o Oculus Quest Pontei... é o Nintendo Switch da realidade virtual, porque você não, você pode jogar é, em qualquer lugar, né, um headset de, de VR portátil, você pode jogar em qualquer lugar, é só ligar, colocar ele na cara, ligar, que ele vai rodar os jogos que ele consegue rodar nativamente, né, porque ele usa um chip, um chip de processamento ali da Snapdragon. Então, ali em 2019 foi um boom, praticamente, com a Oculus chegando com tudo, e aí, logo... Na sequência, um ano depois, ela já lança um óculos um Quest 2, que houveram um melhorias em relação ao primeiro, principalmente em relação a peso, em relação a conforto. E eu acho que a terceira época é né, agora, em 2023, com o PlayStation VR 2, que eu acho que está bastante em evidência, e a PlayStation consegue né, pegar os ovofotes bastante para ela, é, seja divulgando, fazendo comerciais, ou mandando o seu hardware para grandes canais, grandes mídias, é, imprensa de games aí, é, grandes sites de imprensa de games. Eu acho que são essas três épocas principais. Ainda lá em 2020, quando o Quest 2 foi lançado, a gente teve o Half-Life Felix também, no mesmo período, onde a Valve lançou o jogo e lançou um, um headset próprio, que é o Valve Index, uhum. que é um headset muito bom, é o, é o headset preferido assim, de muitos jogadores, principalmente lá fora, mas é um, é um headset muito caro, né? um headset de mil, mais de mil dólares, mil ou, ou mais de mil dólares, se não me engano. Mas é um headset muito bom. Que a galera do PC VR, quem tem as placas de vídeo lá tops, tipo 4090, <laughs> 4070, sei lá, não mande muito, mas sei que essas RTX 4090 aí super top, que geralmente costuma usar com um Valve Index, que eles, é, acho que é o supra-sumo da realidade virtual um Valve Index com um PC top. Acho ah, que foram essas três, essas três épocas aí que marcaram é, o mercado de realidade virtual nos últimos anos em alta, né? A questão uh -huh. da alta. Muito Tchoso. bom. Show. E para o seu. Jorge, você acha que Realidade Virtual 2023 ainda empolga, meu hum. querido? Hum, complicado. Mas eu dou o um cinzão da massa, empolga bastante, olha. É, eu estou perguntando oh. para quem, né? É perguntar, você gosta de. de para macaco, você gosta de banana? É. Não, aliás, faz assim, pergunta para macaco assim, ó. Macaco, você gosta de mamão? Eu gosto. E de banana? Vixe! Né? é o que eu estou perguntando para os caras né? mas beleza, vai lá Jorge vai lá. ainda empolga? claro que empolga, obviamente <laughs> mas assim, há uma razão por trás disso e a principal razão é o PSVR 2 e eu não digo só para quem tem o, vai ter o console eu digo para todo o ecossistema porque assim eu. a, a forma que eu, que eu vou responder adiante alguns outros pontos mas eu vou tentar ser mais conciso possível para não rolar demais o que acontece é que Durante muito tempo, a, o óculos de realidade virtual mais difundido assim, entre, entre as pessoas era o meu Oculus Quest 1, no é caso 2, né? Esses eram os maiores, o Oculus Quest 1 e 2. Então essa veio a ser a plataforma central para que os, os consoles, são, os jogos, são desenvolvidos. E aí chega agora o PSVR 2, que ele é um excelente óculos em vários aspectos, e o computador que está rodando ele é o PS5. Então os jogos vão poder ser mais ousados graficamente, vão poder ser mais ousados é, quanto à imersão, quanto àquilo que eles vão ofertar, sabe? E tem muito lançamento que tá, que, eu tô, que são muito interessantes, são muito legais, estão levando a realidade virtual a, a, a novos níveis. Tanto coisas completamente novas, quanto a adaptações de jogos clássicos que estão chegando na realidade virtual. E assim, eu acredito que agora esse ano, 2023, é uma vai ser um novo começo para, posso até estar exagerando, mas não só anima como é um novo começo para a realidade virtual e a partir daqui só vai melhorar. Eu acredito que vai ser uma uma Eu concordo perfeitamente com você, Thelma, que a realidade virtual passou por um período de oscilações de uhum. de... de como é que se fala, que é o montes e abismos, sabe? É. Mas eu acredito que agora, nesse ano, com o PSVR 2, vai ser uma, um primeiro ano em que realidade virtual vai vir para ficar, sabe? Uhum. Entendi. Muito bem. Uh, vocês estavam comentando aí sobre justamente as oscilações, inclusive o Rafa também falou, né? Uh, mas, uh, de fato, o que, que, se, o que, que vocês acham que faz essas assim, essas oscilações lógicas, assim, tem a questão de lançamentos que é, Não sei, posso estar errado, mas podemos dizer que VR é um nicho, tá? Não, claro, claro, não claro, é sim. um todo mundo vai ter, né? Seja, seja o, o, o PS VR, ou seja no PC, tá? Uhum, é, é um corretivo. nicho, como existe um nicho de volantes, por exemplo, que eu quero, <laughs> é um nicho, entendeu? <laughs> são, são nichos, né? mas assim a, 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 o lançamento de títulos que não são dentro desse nicho são maiores então dentro deles são é, é, menores e é, é normal acredito isso mas por que, que vocês acham que existe essa essa oscilação Será que é a falta ou poucos títulos o preço né que é algo que a gente vai tocar nesse assunto a gente pode até falar agora também mas corrija isso eu tiver errado Rafa o preço do PSVR 2 é o mesmo preço quase do console, né? Do Play 5, se não for um pouco mais caro. É, no Brasil ele no Brasil. é o mesmo preço do console, que é R$4.500,00, né? Reais, né? 500. O PS5 acho que tá, é, R$4.500 a versão com disco, né? Com um disco, isso. E lá fora, em dólar, se eu não me engano, acho que 50 dólares mais caro que o PS5. Se eu não me engano, o PS5 com disco é 500 dólares e o PSVR 2 tá 550 dólares. Exatamente. Exatamente. É. Então por que vocês acham que essa, essa oscilação existe? Você acha que é preço? Estão falando em. em Enfim. em Brasil, porque nós estamos no Brasil, né? Mas é, é. vamos trazer um pouco dessa realidade, até mesmo de fora, alguns componentes de fora. É, é título, falta de título, às vezes, é preço, ou até mesmo que deu o tempo, fez o, o boom, e aí hum, baixou um pouquinho, depois sobe de novo. O que vocês acham? Fala aí, Rafa. Mande ver aí, Rafa. É. O preço, sem dúvida, eu acho que é um grande impeditivo para a maioria das pessoas, né? Não tem jeito. É, quem já tem um console em casa, pagar mais um preço de um novo console para ter, né? Uma coisa que muitas vezes ele nunca testou na vida, né? Uhum. É, principalmente eu acho que esse é um grande motivo. Quem nunca testou realidade virtual, não tem muito bem a noção do que é estar tá imerso com um, um headset na cara ali, porque Muitas vezes essas pessoas só veem é, vídeos de gameplay, por exemplo, que realmente nos últimos anos a maioria dos jogos visualmente não são tão agradáveis de se ver em vídeo. Mas essas pessoas também não sabem que a imersão na realidade virtual não trata somente de gráfico, de visual. Trata de outras questões como o áudio, a interação que você vai ter dentro da realidade virtual, como a física de objetos, por exemplo, se ela vai ser uma física voltada para a física real, isso dá muita imersão. Então são várias questões que vão te dar imersão lá dentro de um jogo de realidade virtual, por exemplo. E a maioria das pessoas, infelizmente, até hoje nunca teve acesso, né? nunca pôde testar. Não que tenha que comprar um para isso, mas em um shop, shopping, no da sua cidade, ou né, no, no comércio local da sua cidade, é muito difícil realmente você ver é, isso, é, principalmente aqui no Brasil, né, em cidades de interiores, não hum. vai... Um, um um, é, é caro né, fazer um, um, um arcade de VR, por simples, exemplo. Né? É um arcade de VR, por exemplo, no interior. Não tem uma BGS no interior, que vai ser um evento que vai poder levar um óculos de realidade para as pessoas testarem. E quem nunca testou, só vê vídeo de gameplay no YouTube. Realmente é, é bem complicado assim, de ter uma noção de que é muito mais do que aquilo que ela está vendo em vídeo, né, no, no monitor, no, na, na tela do celular dela. Exatamente. Ah, Rafa, desculpa interromper, se eu puder só adicionar uma. Porque o que você falou foi exatamente a minha experiência. Foi. Eu, eu sempre admirei realidade virtual antes de testar, sabe? Mas uhum. foi num evento em shopping, jogando um jogo de realidade virtual, que eu falei, cara, realmente, isso aqui vale a pena, vou comprar um desses. Sim. Exatamente. Acho que a falta de oportunidade das pessoas testarem uhum. de com o um custo bem abaixo, né? Pagando ali por uma hora de jogatina ou até mesmo gratuitamente em eventos de games como é o caso da BGS que tem um público muito grande é, isso faz muita falta muita gente não vai investir quatro mil com certeza ainda mais aqui no Brasil sem saber do que se trata exatamente a experiência né uhum. e, e tem uma outra questão também que até o Telmo já já comentou a, experiência, a primeira experiência dele né muitas vezes realmente a primeira experiência não, não é agradável legal. pode a, a, todas as pessoas estão suscetíveis a passar mal, até algum tipo de tontura, até um enjoo de movimento, né, que é a chamada cinetose, e isso acontece muito mesmo com a primeira experiência das pessoas. É, particularmente falando, eu nunca tive esse problema, né? desde a primeira vez que eu comprei o PlayStation VR, eu, eu tinha o PlayStation 4, eu ainda não, nem sabia direito o que era a realidade virtual, na verdade, mas eu vi que estava disponível um acessório, quis comprar, e, e para mim a experiência sempre foi boa. Comecei com um vídeo de, do YouTube em 360 graus lá, que, que ainda dava para acessar no, no PS4 através do YouTube, que tinha um aplicativo. Um vídeo do Star Wars, eu lembro até hoje, foi muito da hora a experiência. Eu tenho um post no meu Instagram, que no dia que eu testei o PlayStation VR pela primeira vez, eu até tirei uma foto dele e postei lá no meu Instagram com a legenda que era um pouquinho da Disney na minha casa, né? o PlayStation VR 2. Então, para mim, a minha primeira experiência ela foi muito positiva. Foi assim de explodir a mente, né, como a gente uhum. tem o termo lá, Blaumaid foi muito, foi muito, foi muito da hora. E consequentemente, os jogos que eu fui testando posteriormente sempre tive boas experiências. É uma coisa que me ajudou a criar uma paixão mesmo é, pela realidade virtual. Foi justamente também conhecer a comunidade brasileira, né, os grupos que existiam é, no Brasil, de quem possuía o headset, né, quem jogava, quem jogava os jogos multiplayer. Isso também me ajudou muito a aproximar, é, ter uma aproximação, um carinho muito grande pelo headset. Fiz amizades, como o Carlos do PSDR Brasil, aí, que hoje é um dos meus melhores amigos praticamente, o Mozo, enfim, o THS, que eu estou usando até essa camiseta aqui, fazer um marketing, posso? Pode, lógico! Claro. Claro. O hotel. Oh. canal do meu amigo THS, Iniciativa VR, recebeu o PlayStation VR dele hoje. Já fez um box. Parabéns, mais. parabéns. Então, esse tipo de situação, né? Só estou dando um exemplo, porque esse tipo de situação de fazer amizades. A gente também faz amizade jogando PlayStation 5, Xbox Series X, né? Conhecendo pessoas jogando online. Esse tipo de situação também me ajudou a aproximar e ter um carinho ainda maior pelo PlayStation VR aí nos últimos anos. Legal. Bom. Show de bola, amigão. Show de bola. Show de bola. Né? Uh, ainda falando sobre a questão do PS VR. É, aproveitando o Rafa aí, você uh, acha que o, o PSVR2 ele tem aí. Uh, bom, potencial em hardware a gente sabe que tem, né? porque uh, você até pode falar disso depois, mas acredito que o upgrade dele com relação ao, ao primeiro <laughs> deve ser, meu, monstro uh, tanto na tecnologia do acessório quanto na tecnologia do, do aparelho, né? Do PlayStation Exato. 5? Né? Sim, console. Uh, do console. É, mas você acha que ele tem potencial não apenas de hardware, mas também de títulos que vão realmente valer a pena o, o investimento dele? É uma experiência, uma esperança, né, de, uh -huh. de muitos jogadores, né? Porque tratando de PlayStation, a gente sabe que ela tem uma gama de estúdios próprios, né? Uh -huh. Tem títulos é, que tem muitos fãs, casos de The Last of Us, God of War e a gente já tem um exemplo disso que está sendo lançado junto com o um jogo do Horizon, né, da franquia Horizon, uhum. é o principal jogo de lançamento assim do PlayStation VR2 é, é o jogo que está sendo é é, Call of the mais Mountain, marketing, né? é o Call of the Mountain, né, que a, a PlayStation ela traz o marketing principal em cima desse jogo, né. É, não é a, a Aloy a, a, a protagonista do jogo, né. Nós não somos a Aloy no jogo, nós somos um personagem novo, é um spin-off, uhum. é, mas Visualmente chama muita atenção o game. É um game da franquia Horizon, é um game first party, né? Como a galera gosta de, de bater muito nessa tecla. Então isso dá um pouco de esperança, sim, para que, é, talvez não em 2023 ainda, mas um, pelo menos um jogo por ano a PlayStation possa é, publicar com uma grande franquia que ela tem em mãos, né? Seja God of War, um jogo spin-off de God of War, The Last of Us. Tem rumores aí que talvez tenhamos um Twisted Metal. Um remake, oh, aí, um novo jogo, aí sim. Que pode. É, um dos rumores também que surgiram nos últimos anos aí depois que a Sony anunciou o PlayStation VR2, é que ela focaria em jogos híbridos. O que, que são jogos híbridos? Jogos que são lançados onde a... o jogador pode jogar tanto flat na versão normal da TV é. quanto em VR. A pessoa que, que vai escolher. Isso são jogos híbridos. É um rumor que existe. Então vamos supor que ela lance um Twitter Metal aí em 2024 que seja híbrido. Você pode jogar tanto na TV, quanto quem tem o Playstation VR pode colocar e ligar ele e jogar também, entendeu? É, pode ser uma aposta da Sony aí para os próximos, próximos anos. Olha, eu, eu confesso para vocês que eu acho que é uma boa, mas essa é a opinião pessoal minha, por favor. Tá? Uhum. É, eu seria totalmente contra lançar um bagulho híbrido, velho. Tá ligado? Porque eu acho. Agora sou eu que tô saindo da, do tema. Não, <laughs> Porque... mandar, mandar, vamos discutir isso aí. Porque eu acho o seguinte, que grande parte. Pergunta, não. Pode sair do tema quanto. <laughs> eu acho que grande parte da nossa frustração, posso dizer assim, uh, com os novos uh, consoles é que muitos jogos são feitos pensando é, é, nas duas gerações, na dessa Faz e na passada, e aí você não tem às vezes um produto que realmente vale a pena, não só aquele investimento grande, é, mas é, melhorias substanciais, porque está amarrado com a geração passada. Então assim, eu, eu meu vamos supor, eu vou lá, eu compro um PSVR 2, paguei aí quatro mil e Mano, eu quero jogar um jogo que foi feito pro PSVR 2, velho. Se eu quero jogar, por exemplo, um jogo de tela. velho, eu vou jogar The Last of Us. ligado? Vou jogar qualquer outro jogo. Mas uh, se vai fazer, mano, faz, vamos supor, é, que nem eu estou o Twitch Metal, que é um jogo que eu curto muito, cara. Eu joguei pra caramba lá atrás. Naquela época antiga. Eu joguei muito. Jogaço, cara. Jogaço. Mas, tipo, já que vai fazer, velho, faz o PSVR. Aí você vai focar toda a qualidade, todas as tecnologias, toda a, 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 a mecânica, principalmente, de você usar ali. Porque às vezes você faz uma mecânica pensando no VR, né, da pessoa interagir, de câmeras, de, de atirar, tudo, e ela não vai ficar boa no controle. Tá ligado? Ela não vai ficar legal. Não, a, sim, experiência concordo, não... a experiência não vai ser boa. Ela vai ser bom no VR. Ah, mas a gente lançou híbrido. Você pode jogar aqui também, velho. Foda-se, eu quero jogar no VR, quero ter a experiência dele. Então, assim, eu seria totalmente contra ter algo desse estilo híbrido. Eu acho que tem que fazer o jogo pra lá pro cara que pagou 4,5 pau e meio no VR, aproveitar ele 100%. O que ele pode oferecer, a experiência que ele pode oferecer. E só assim, a pitadinha. Né, o pessoal que está assistindo agora aqui, inclusive mandando um abraço ao pessoal que está tá aqui, o Max continua aqui com a gente, PSVR Brasil também, Leonardo Souza chegou agora aqui também, Júlio Regalvão, o T7B Turbo. Ele fala que ele viu um vídeo do Gran Turismo 7 Viar, achei foda, também achei foda. Apesar de achar Gran Turismo. Eu gosto <laughs> muito de Gran Turismo, cara. É porque eu tenho um amor muito grande por Gran Turismo, mas. É vergonhoso uhum. ver algumas cenas, às vezes, do Gran Turismo, mas vai ficar para depois. Senão eu, não vou, eu vou criar polêmica desnecessária. O Moraes está aqui. Uh, enfim, todo o pessoal que tá chegando, trocando ideia com a gente, muito obrigado. Né? Mas, assim, uh, o, a minha experiência no PSVR1, eu joguei, na época, foi na BGS, eu joguei, acho que o jogo do Batman, Sei. Uh, aquele Arkham. E assim, joguei ele recentemente, ano passado. Eu, eu, assim, assim como você, Rafa, eu tenho óculos, tá? Uhum. Meu problema não foi com o aparelho, mas o conforto, tá? O conforto, para mim, apertou demais aqui o meu óculos. Cara, eu saí de lá, não foi tanto por causa da de enjoo, de uhum. nada, entendeu? Mas foi a questão conforto. Tipo, é, eu fiquei ali testando, geralmente na BGS, te dá um tempo ali, sei lá, uns 15 minutos, porque tem Isso. muita gente passando, né? Mas, cara, naqueles 15 minutos eu não via a hora. Foi que nem quando eu fui fazer uma vez um teste para colocar lente de contato. Tá ligado? Foi os 15 piores minutos da minha vida. Eu falei pra moça, mano, tira essa lente do meu olho que eu não aguento. Eu vou usar óculos o resto da vida. Eu, eu tava quase falando isso pro cara. Falando, mano, tira esse bagulho da minha cabeça e tá me, tá me apertando o óculos aqui. Eu tô ficando maluco, cara. Tá ligado? Foi isso, entendeu? Foi a questão de, de conforto. Pode ser alguma coisa de regulagem? Pode ser alguma coisa de regulagem, entendeu? Pode uhum. ser. É, e acredito que esteja até melhor, porque, cara, você não vai fazer um, um, um aparelho desse que custa tão caro e que, e que é tão específico e ele não tem o um conforto, velho. Tem que ter um conforto, porque é um negócio que vai ficar na sua cabeça ali por um bom tempo, entendeu? Então acredito uhum. que seja mais assim um fator. Vamos dizer assim, eu não tive uma, uma experiência muito boa porque eu fui meio azarado em... Não ter uma regulagem boa ali do que necessariamente não ser bom aquilo, entendeu? Mas essa foi a minha experiência, ela não foi boa por causa disso. Relação conforto. E se tem algo Sim. que eu prezo muito em equipamento, nesse fone, esse fone que eu uso aqui, ó, que tem esse Google Band aqui na cabeça, para mim é sensacional. Eu fico confortável com ele. para mim, o conforto tem que ser primordial. Senão, eu não consigo jogar, cara. Não consigo jogar. Essa foi a meu breve relato da minha experiência ruim. Experiência. Dele, sim, sim. Né? Uh, o, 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 o. Agora é pro, pro Jorge. Eu... Mesma coisa, mais ou menos aqui do PSVR. O PC. A gente sabe que aí o PC ele tem um outro fator. Que os Play 5, beleza, você comprou o Play 5, é aquilo. O, o, o hardware tá ali. Uh, o PC já é diferente. Você tem que ter um PC razoavelmente bom, e a gente sabe que investir em um PC hoje é caro. É verdade. Você tem que ter o equipamento, que também não é tão barato, mas é mais barato que a placa de vídeo, digo de passagem. <laughs> é, mas você tem que ter uma placa de vídeo boa também. Então você tem que investir também. Porque senão é, é, a experiência no VR, ela tá vindo, o PSVR 2 ela tá vindo é, de uma forma que ela é otimizada para rodar no Play 5. Exatamente, o PC né? a gente tem um, um leque maior, a otimização uhum. ela já não é tão grande, ela pode ser boa para uma RTX top, mas ela não pode ser muito tão boa assim para uma RTX um pouco mais, mais para baixo. Humilde, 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 exatamente, né? Como é que você vê isso daí, o Jorge? Você acha que compensa investir também no PC uh, para ter essa essa mesma experiência que uma pessoa no PSVR teria, cara? Excelente pergunta, meu caro. Vamos lá, por partes. Bom, depende muito da pessoa, inicialmente. Se você tá do zero, Jorge, eu não tenho um computador em casa. Não tenho nem um PS5. Eu quero ter um dos dois para jogar realidade virtual. Eu, eu não tenho nada, eu não tenho nem a caixa do gabinete para começar. Tenho de lá Qual que eu vou? Olha, se a pessoa não faz necessário um PC, seja para jogar, para trabalho vai de PS5, porque você vai gastar os 4.500 no máximo, você pega até mais barato uma promoção que vem com jogo, alguma coisa assim, e depois você vai com óculos. Porque aí você vai ter um console parrudo, com uma excelente biblioteca de, de jogos no seu acervo, e uma você vai ter... E... Não sei se isso eu tô adiantando, não. não posso, já, já tô liberado para falar pode, isso. Pode, pode. O, PS, o PS VR 2 é um dos... O, o óculos e os controles dele são um dos melhores hardwares que você pode ter da realidade virtual atualmente, sabe? Uhum. Eu ouso dizer que ele é muito, ele é muito melhor que que, que, o, que o pela questão do valor do que um de que um Valve Index, um HTC Vive, sabe? A questão custo-benefício, que são os óculos mais outra motherfucking mais de mil dólares, o PSVR detona ele, sabe? De, de, de questão. Então, se você tá do zero, vai no PSVR. Vai gastar uns 10 pau, né, Jorge? Assim, vamos sim, por aí por pau. 10 pau console e o PSVR 2, beleza. Beleza. Show. Massa. No máximo você gasta isso. Muito provavelmente você gasta menos. Muito provavelmente. Agora, se você já é um PC gamer, se você já tem um computador no. no você joga, e você joga nele. Aí você tá na dúvida. Esse é o meu cenário que eu tô. Eu tô na dúvida. Eu compro uma. Eu já tenho até o óculos ali, o do óculos do. do o óculos, óculos. É da da marca óculos. <laughs> uhum. Que não é mais óculos, é o Meta Quest Meta. agora. Maravilha. Maravilha. E aí, eu já tenho um computador, uma placa de vídeo bacana, eu consigo jogar jogos uhum. de realidade virtual nele, mas eu... Tá, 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 tá precisando, de, tá merecendo um upgrade. Como é que eu faço? Nesse caso, e, e principalmente não só da questão financeira, mas também do tipo de coisa que eu gosto de fazer... Eu vou investir numa placa de vídeo para Ruda, vou pegar uma, ao mesmo uma 4070. Boa. Para poder jogar uma realidade virtual top de linha nele. Por quê? Bom, tem a questão do pre questão preço de jogos, no sentido de que o Steam oferece uma biblioteca gigantesca de jogos de realidade virtual muito bons. E com preço muito competitivo quando comparado a. Quando comparado ao Playstation. Ao PlayStation uhum. E quando comparado à biblioteca virtual do óculos, nem se fala. Eu acho que eu não, não citei isso, mas é extremamente relevante o óculos. Ele tem uma loja interna dele, tem jogos exclusivos dele. Por exemplo, uhum. Resident Evil 4, na realidade virtual, é só para ele. Só que agora o pulo do gato é só em dólar. Então o jogo tá a 30 dólares, o que é uns 5 mil reais pela cotação atual. Então... Complicado. É, é, Lembra que, que dá para encontrar um Oculus Quest hoje, por exemplo, em torno de R$ 2.500, né? O Quest Exatamente. É. Você consegue Aí pagar eu... somente isso e mais os jogos é. e ter uma experiência bacana também a realidade virtual. Exatamente. Aí o PC gamer vai sempre sair um pouco mais caro. Sempre, isso é inegável. Bora, bora chutar assim, da cabeça mesmo. Você pega uns 2.500 pro teu Oculus Quest 2, você vai jogar no PC, você pega uns 3.000 reais uma placa de vídeo, não vai ser uma placa de, de top de linha, não vai ser. Mas vai ser até uma placa de vídeo que pode rivalizar o que tem no PS5. Só que aí você vai precisar mil reais. Bora dizer mil aí para um processador, aí você vai ter placa-mãe, aí você vai ter memória RAM, aí você vai ter. No final das contas, se você tiver sorte, você vai gastar tanto quanto um PS5. Provavelmente vai ter um desempenho que é no máximo ligeiramente maior. Só que com hardware, no caso do óculos, muito inferior. Então. E aí o. No, no, no. Então, na ponta do lápis, essa questão. sei que acabei estendendo bastante, mas é só porque tem possibilidades diferentes. Do fim do dia é: se você tá do zero, não tem nada. O seu PC é aquele PC positivão que você usa para trabalho, o teu trabalho é abrir o Word, e quando você tá excêntrico é abrir um PowerPoint. Aí você vai dar upgrade. <laughs> <Accêntrico. in. risos> Você vai dar upgrade nisso, comprando o seu óculos para o PC, comprando as, pa as partes e tudo mais e tal, ou vai no PlayStation? Eu recomendo que nesse caso você vá no PlayStation. Recomendo. Uhum. Agora, se você já tem um PC, já tem um PC Gamer, e você sabe o que você quer, e você sabe que o, o seu upgrade vai ser só mais limitado, não, só precisa de uma placa de parruda ou um óculos só, aí você vai no PC. Sem contar que o PC tem muito jogo exclusivo. E aí, acho que a gente vai acabar uh, tocando no próximo tópico, que são os títulos que você recomendaria ou estão de expectativa. Mas aí eu já vou me adiantar aqui. Nosso convidado sempre tem aqui a preferência para <laughs> esse assunto. <laughs> Boa. É, é, isso aqui é uma coisa que eu queria até perguntar pro o pro, pro Rafa. A gente vai fazer aqui recomendações né, de jogos, mas uh, uma questão que eu, que eu vi, isso. assim eu não sou usuário da tecnologia, mas mesmo não sendo usuário, é algo que me incomodou. Ah, não sei se é porque a gente, por estar por tá no, no. Mais envolvido no ambiente Xbox, tá? Só lembrando, gente. Eu não sou caixista, tá? Caralho? Uhum. Não sou caixista, pô. <laughs> eu jogo em tudo, ó. Eu tenho Xbox aqui, eu tenho Playstation aqui em cima, eu tenho um PC aqui, eu tenho um Nintendo Switch. Cheio de Nintendo, Nintendo, também. Nintendo, eu jogo tudo, não vem me chamar de caixista, não, porra. Tá? Mas assim, o que me incomoda, eu vejo. É, no Xbox a gente tem ali a retrocompatibilidade com os jogos do 360, com os jogos do, do Xbox uh, Original. Eu tenho uma tara terrível de ter um daqui original, cara, pra fazer uma máquina. É uma... né, o fazer caixão, mas ó, sabe para quê? É pra fazer uma máquina de retrocompatibilidade. Emulação, de né? emulação, falaram que ele é sensacional, cara. Olha, olha eu, tô, eu tô querendo o Xbox não pra jogar os jogos deles, é pra fazer a máquina de emulação. Mas assim, gente... Bonito isso, né, Xbox One né? Bonito isso. bonito, bonito, <laughs> bonito. Mas assim, a gente fica uh, contente, apesar de. Pai, uh, a gente não jogar tudo aquilo que tá lá na retrocompatibilidade, uh, mas tá lá, o fato de estar lá. Já dá né, aquela. Uh, pô, legal, posso jogar. Aí corrige. Biblioteca se... acompanha a gente, né? Biblioteca acompanha a gente, lógico. E a minha biblioteca, por exemplo, da Steam é grande. Ah, mas você jogou tudo aquilo que tá lá, não? Não, não joguei. Foda-se, mas tá lá, entendeu? <laughs> ah, a questão da falta da retrocompatibilidade, ô oh, Rafa, dos jogos do PSVR. Te incomodou? Você acha que isso aí pode impactar ou não? Você Como ficou lá. triste, Rafa. Você ficou triste, eu, exatamente. É o que a gente eu, quer saber. Eu sempre tive uma opinião em relação a isso, desde que é, a PlayStation anunciou a nova geração do PlayStation VR, né, o PlayStation VR 2, lá em fevereiro de 2021. É o seguinte: o PlayStation VR 1, né, lá de 2016, ele tem três controles totalmente dis diferentes disponíveis. Você pode jogar alguns jogos com o DualShock. Você pode jogar alguns jogos com os controles Moves, que mesmo sendo um controle em cada mão Maravilha. é um controle muito atípico, porque cada controle tem os quatro botões, o X, o quadrado, o triângulo e a bolinha, mais os gatilhos. E você também tem a em controller. Então, dependendo do jogo que você vai jogar no PlayStation VR, tem jogo que você não vai conseguir se você não tiver, por exemplo, a em controller, que foi um jogo só feito para aquele controle. Perdão, então, Rafa, esse o... M controle é aquele que é uma arma é, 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 é uma arma, é, é. um controle só que simula uma arma, que é Perfeito. principalmente para os jogos de, de tiro, né? Tem o Firewall, ah, tá. que é o jogo mais famoso aí do PlayStation VR, que é um multiplayer de tiro. Então, desde que eles anunciaram que teriam o PlayStation VR 2 teriam novos controles, que agora são controles também com, é, um em cada mão, mas é, controles parecidos com o controle do Quest, que o, o Jorge conhece bem. Que você tem ali um analógico em cada mão, isso, exatamente. Tem os gatilhos e tem dois botões. Desde o momento que eles mostraram esse controle, eu falei: não, não, não vai ter, ter como ter uma retrocompatibilidade nativa dos jogos do PlayStation VR 1 para o 2. Não. Porque não tem como nativamente você baixar lá um Firewall Zero Hour, por exemplo, que usa em um controller, para jogar com dois controles que são totalmente diferentes. Botões são diferentes. O esquema do, da, do tracking é totalmente diferente, do rastreio da, do controle. É, o Borderlands 2VR, que foi lançado no final de 2018, ele usa. Você pode jogar com os três controles. Ou você joga com o DualShock, você pode jogar com os dois controles Move, ou com a Incontroller. Então, assim, cada jogo foi pensado de uma forma para o Playstation VR quando o jogo foi lançado. Então, não tinha como é, a PlayStation fazer uma retro... Pra, pra Retrocompatibilidade nativa nesses jogos. Aí o que, que tem acontecido, o, o, o Thelma, ainda em pequena proporção? É, alguns jogos específicos eles estão lançando uma versão nova de PS5, uma versão portada para o PS5, mas com, é, com todo um trabalho do estúdio por trás. Né? É, você tem ali a adaptação dos novos controles e também a maioria desses jogos que tem sido lançados, né, portados, alguns com updates gratuitos, que também é outra polêmica, né? updates pagos. Enfim, teve todo um trabalho dos estúdios na portabilidade desses jogos. Mas a retrocompatibilidade nativa, desde o momento que a PlayStation anunciou os novos controles, eu falei, não, não vai rolar, não tem como. Ah. É muito. É um esquema muito diferente de tracking, muito diferente dos controles. É um headset de 2016, o primeiro PlayStation VR, era uma, era uma outra tecnologia. E eu sempre. Tive isso na, na minha cabeça. Não sou é, especializado em desenvolvimento uhum. de games, uhum. não sou técnico nisso, mas a minha visão, como jogador, né, como quem jogou é, quase 200 jogos aí do Playstation VR, oh. é, é, é essa. É, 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 são possibilidades muito diferentes de, de, de como você joga no PlayStation VR 1 em uhum. relação ao que está sendo lançado agora. Tá, então ah, você tá. já meio que. Já pegou ali, porque você, óbvio, tem o conhecimento técnico. Porque isso aí, Sim. querendo ou não, a gente sabe, isso aí vai gerar motivo de flame. Polêmica. Ah, polêmica, Sim, é. Com certeza. Né? Ah, pô, mas, assim, é que nem até brinquei aqui no chat agora. Eu falei, é nessa questão de retrocompatibilidade, e acho que isso é uma verdade, como a gente fala em flat, jogos flat, como vocês falam. Flat é uma palavra nova que isso. eu aprendi com vocês agora. Para mim. É jogo Jogu em tela. Eu uso a palavra panqueca. Você utiliza um pancake. Porra, Jorge. The pancake version. <laughs> Eu já um, falo the um pancake, pancake version. <laughs> tem um amigo que usa a palavra telaplanismo, Théo. Um... Telaplanismo. Meu Deus! Tela essa é mais, é mais polêmica. Não, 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 não. Acabou, acabou. Panqueca. Telapanismo. Em homenagem ao meu amigo Bruno Pata. Ele usa esse termo. Telaplanismo. Tela -planismo. Essa é mais polêmica ainda, cara. Envolve é mais polêmica ainda. a Amei, amei, amei. É. Mas assim, essa, essa questão assim, de, de, de jogos. Acho que retorno é com compatibilidade retrocompatibilidade, a Microsoft yes. ela tá anos luz à frente, porque ela sim. consegue trazer os jogos dentro Até daquela... 360, né? 360 uhum. e do original. Do original também. Do, original, só ah, e, do, do, original, do também original também. E eles conseguem fazer, inclusive, melhorias, vai, na resolução. Né? Só melhorias sim. Ei, ei, é, FPS Boost, todas essas coisas. Mas eu entendo perfeitamente que aí, nesses jogos do PSVR 1, não é apenas o software... Mas é a questão de hardware de um aparelho e do outro aparelho. Uhum. Uhum, aí, sim. meu amigo, porra, aí não dá mesmo, tá ligado? Não. não aí, pelo que você explicou, não dá, não tem como, né? É impossível um bagulho desse. Não, teria que ter um trabalho de cada estúdio nos seus jogos para fazer sim. essa portabilidade. Pra aí fazer. eu acho que onde tá o erro da PlayStation nesse caso. É que lá em 2016. <laughs> ela lançou o PlayStation VR, o Oculus, mas aproveitou o que ela já tinha em relação a controles. Ela aproveitou os Moves, que eram do PS3, uhum. e ela aproveitou o DualShock, que né, era do, não, do tradicional, PS4. era controle do uhum. PlayStation. Acho que o erro dela foi nisso. Em não ter lançado junto com o PlayStation VR, dois controles novos que se adequariam também aos controles do Rift na época, né, Jorge? Na época, do uhum. Rift, ele já tinha os dois controles com dois botões, com dois analógicos, com os gatilhos o erro da PlayStation foi esse em 2016 é, gera, ela não queria um controle que um ser humano usaria né normalmente é exatamente ela não ter é, se planejado para lançar controles decentes né é, uhum. para o PlayStation VR ao invés uhum. de ter reaproveitado os controles Moves e o DualShock acho que foi essa visão que ela, que ela não teve lá em 2016 que aí agora está causando essa questão de que realmente é um ponto negativo para o PlayStation VR2 não é tem uhum. como é, você olha lá, o PlayStation VR1 teve quase 500 jogos lançados aí nesses sete anos. Muitos jogos de qualidade duvidosa, mas tem muito <laughs> jogo bom tem também. Muito jogo bom, Pô, tem muito jogo bom. Mesmo. Tem jogos que eu tenho um carinho muito especial, enfim. Uhum. Mas acho que o, o principal erro do PlayStation 16 foi esse, foi ter reaproveitado é, controles do PS3, que são os moves, e, e o DualShock. Ah, tá. Exatamente. Pô, eu gostava então... do PS Move, hein, cara? Eu gostava eu então. tinha. Então, tem uma, uma polêmica também, porque realmente o, o, o track do PlayStation VR ele é um pouco defasado, que usa a questão das luzes, né? Você é. precisa de uma câmera externa, que geralmente você posiciona lá em cima da sua TV, e você tem as luzinhas dos controles. Isso realmente não é... é causa muitos problemas de rasteia dentro dos controles. Mas a pegada dos moves é muito boa, principalmente para jogos, né? jogos de ritmo, Muito boa, Jogos de ritmo, que o mais conhecido é o Beat Saber, ele é muito bom para jogar saber assim, porque ele realmente ele simula uma pegada de um sabre de luz. Uhum. Então, a pegada dele em relação a isso é um ponto positivo para o controle, mas não, é, não interfere na questão de que ele era muito defasado né? era um controle de PS3. É, eu... Tem um... Tem um... eu tenho uma pergunta. Então, eu Manda. posso falar a verdade? Deve falar, você tá aqui para isso, cara. Vocês são especialistas, Beleza. eu sou só... Eu, sei. É que eu tô só é, é, na, às vezes porta mala ma de vocês. A verdade magoa, a verdade magoa. Que é, é algo que a imprensa dita especializada não fala. Que o, é que... Brincadeira essa parte, a gente pode dizer que o, o, o Rafa falou muito bem disso, e até parece meio idiotão falando dessa, uma, uma anedota no final, sabe? Mas é que o, o PSVR de um ponto de vista técnico, de, de como ele funciona, e é isso foi uma, uma contribuição muito considerável para a queda dele depois de um tempo, é que ele está um nível acima de ser, eh, de, de funcionar baseado em fita adesiva suor e sonho, sabe? Porque é uma bagunça, sabe? É uma câmera na sua frente que pega uma luz no seu óculos que vai rastrear o óculos, o que te impede de girar, sabe? O corpo todo, você não pode ficar de costas para a luz, senão a luz não te vê. Aí ele não vai te rastrear. Se você cobrir o PS. tá com seu aquela bola de energia do PS isso. Move. Se você cobrir aquela bola, a câmera não vê e o jogo não rastreia mais, sabe? E. Uh, eu, eu acho que o ponto fundamental da fragilidade do funcionamento do PS VR, primeiro, é que são dois moves e nenhum tem um analógico, sabe? Então isso já. Isso já afeta drasticamente. Como você vai interagir com o jogo. Como, como desenvolvedor, a desenvolvedora, ela vai ter que pensar como é que o jogo vai funcionar. É, isso, meu... isso afetou demais os desenvolvedores. Principalmente depois que o Oculus Quest também foi lançado. Exatamente. Aí praticamente muitos desenvolvedores pararam de pensar os seus jogos para o PlayStation VR e começaram a pensar os seus, os seus jogos para o Quest 2. Uhum. Pro Quest virou, 1 e Quest o, o, o PSVR, o funcionamento dele, com o Move, virou uma, um pensamento secundário, realmente, como o Rafa falou. Você, o desenvolvedor, ela vai pensar no, no console mais difundido com um controle mais ergonômico, ergonômico, é, mais usual, mais normal, sabe? E aí, para adaptar isso pro PSVR primeiro, é uma já é uma, já uma complicação. Aí pegar o que foi feito, essa versão praticamente exclusiva do PSVR One e trazer pro 2, requer é é um trabalho muito considerável, sabe? Não é só lançar pro jogo e vai rodar. Tem que... Ir. Alterar um monte de coisa como o jogo vai funcionar, e afins. Como bem, enfim. Vai me... Vou ter que me... Vou apenas repetir o que o Rafa já falou, sabe? Então você mandou de cabeça muito dos desenvolvedores. Foi tipo. Exato. Aquela tristeza, mas é uma tristeza pô, compreensível, sabe? Compreensível. Sim, eu é, imaginei isso. E só aproveitando o comentário do meu amigo PSBR Brasil ali, o PS de foi complicado, mas a gente se divertiu demais, mesmo? Claro, com todas essas claro. complicações que o PSV 1 oferecia para os desenvolvedores e para os jogadores também. Ele ofereceu muita diversão para quem quis, né, é, aproveitar o que os jogos que ele, que a gente teve disponível nos últimos anos foi uma experiência bem bacana. Legal. É o PSVR inclusive falou aqui, ó, o, o PSVR, desculpa, PSVR Brasil falou, PSVR 2 teve melhorias no conforto, especialmente nas laterais, promete ser um dos mais confortáveis. Isso é Maravilhoso. Eu confesso pra é, vocês que eu tenho, eu, tenho, eu tenho a curiosidade, eu só não tenho dinheiro, mas eu tenho a curiosidade... A é, curiosidade <laughs> tem, pode ser o dinheiro. É, eu tenho a curiosidade, Boa. sabe, em, em, em testar mais uma vez, mas assim, testar num ambiente, é, sabe, gente, que... Eu tô confortável, tipo, eu tô aqui sim, no meu sim. escritório. É, eu tô aqui com o meu play aqui. Eu vou, eu vou, levar o tempo que eu quiser, não sei nem se precisa calibrar, mas tipo, se precisar calibrar, eu vou levar o tempo que eu quiser para calibrar para eu achar a posição certa que ele vai se encaixar aqui na minha cabeça, para não afetar o meu óculos, entendeu? E não naquela correria que você tá lá na BGS. Na PGS. Vem cá, senta na cadeia, que número é. que é tal, você cara, quer reservar no aplicativo. O cheiro do Põe do cabeça, alheio. vai. Nossa, você se alheia, tudo, entendeu? Pô, velho. Então, assim, eu queria realmente ter. Quem sabe lá pra frente eu consiga. Mas eu tenho sim essa, essa, essa curiosidade. Oi? Uh, caso estiver pela Zona Oeste de São Paulo qualquer dia aí, ah, eu cruzo. O convite, eu cruzo. Eu Bate cruzo. na parte com do Rafa. Aí, Rafa, E aquele pô. PSVR, hein? E aquele PSVR, uhum. Rafa? Vamos tem lá, um me... gravado, hein? Tem um me... gravado, pode Me ver, convença, <laughs> me convença a gastar <laughs> 4,5 pau. Vamos lá. Fica o convite. O Wendel, ah, tem... Oi, pode falar. Só, eu queria agradecer ao PSVR Brasil, por fazer do comentário do conforto do PSVR 2, que acabou de me lembrar um ponto que eu. Até ia comentar, na verdade, quando você falou do, da dificuldade com óculos, porque vou fazer uma revelação dramática aqui, por favor, tente não cair da cadeira. Ah. Mas eu também uso óculos. Puta então, merda! Isso. Sério? Uou! E aí. Acho que somos e... três aqui. Olha aí, ó. E aí isso é uma complicação. Aí o que acontece? Deixa eu pegar aqui. Mas o meu ele é bem fininho, tá? Por isso que eu, eu também nunca tive problema. Eu uso sempre esses óculos sem aste aqui. É bem ah, fininho. Saquei. Foi Sim. algo que desde o início também nunca me impactou ajudou bastante, pelo, né? No... É, do modelo. é. Uhum. Aí o que acontece? Atualmente, Telmo e comunidade gamer, por exemplo, nós temos um, o, uma solução simples no Oculus do Quest 2. O que acontece? Bem aqui, tem... só aqui ó, tá saindo aqui, essa parte sai, que ela expande o espaço do, do, do Oculus do... do... Ela expande o espaço do óculos. Hum. No, no óculos. Pro, pra usar o óculos. Só usar o óculos. <laughs> aí, caiu. Ele, <laughs> caiu. Ele ficou tão empolgado <laughs> que caiu. <laughs> ficou tão mas empolgado mas explicando o... que caiu. Daqui a pouco ele de volta. Fala. A, acho que pra adiantar o que ele ia comentar, é que no óculos quest ele, você tem a possibilidade de comprar modelos alternativos de strap, o strap é a alça que vai na cabeça, né? Tá. É, seria, o strap é o termo mais conhecido, né, é o termo inglês, mas seria a alça que vai na cabeça. Ah. Então o Quest dá essa possibilidade, tem muitas marcas que, que criaram alças, né, mais confortáveis, você compra e instala no seu Oculus Quest ali para deixar uma experiência um pouco mais confortável. Acho que era isso que o, o George ia, ia, falar, ia comentar né? aí. É, o que não, o que não é possível no PlayStation VR, tá, até o PlayStation VR você não, não tem essa alternativa, apesar de que ele é, é ele tem uma fama de ser já bem confortável, então nem, nem precisaria ter essas alternativas é que o Quest o Quest, o Mi 2020 ele, o Quest 2, ele foi lançado por 299 dólares, era o mesmo preço do, do Nintendo Switch, por exemplo é. mas realmente, ele pecava numa questão de conforto porque vinha uma alça bem mais simples mas o Jorge pode terminar de completar isso, queria falar voltou aí Jorge estamos te vendo agora, voltei gente Voltou, voltou. Uhul, beleza. Tem, tem... Esse aplicativo tentou me silenciar, mas eu volto. É que você, empo... você Aí... empolgou demais, mas manda e... ver. E... <laughs> e... E, e... E... E ele caiu de novo. Ele caiu de, <laughs> de novo. <laughs> e... e, e, tá um e voltou? Meu Deus, tô agora estou num momento inseguro aqui. Estou num momento inseguro, George, Mas deu para deu entender o que... que... Era. Deu para entender assim. Eu acho que você ia falar do strep, né, Jorge? Eu acabei me adiantando aqui no assunto. Não tá aí, hein? É, tá, tá, instável. tá, tá, tá difícil. Daqui a pouco, daqui a pouco ele, ele volta. Beleza. Beleza. Fica o assunto delicado. Só para o... falar. Show, show. Agora isso aí. Valeu, Rafa. <risos> o <laughs> o Wendel falou aqui: um tá muito chapa branca. Quero polemizar. Viar o novo falecido 3D. É, então. Ou o Kinect, O Kinect. O novo Kinect. Não, aqui é o seguinte, eu só vou te, te botar a par, tá, o Rafa? O Wendell, ele é truta do Rodrigo Ferraz. Se o Rodrigo Ferraz ah, tivesse aqui, é, Rodrigo é. Ferraz ia dizer que o PSVR é, ele. é o novo 3D que, do cinema que não funciona, ou da TV 3D uhum. que não funciona, entendeu? E os caras já iam polemizar. Né, é bem por aí. Sim, eu acompanho os podcasts aí, como você já, aí. Você já sabe como é que funciona, exato. Uhum. Eu fiz um comparativo aqui no chat, pessoal, porque eu tenho, eu tenho um, um Predator aqui, um Helios, ele tem uma GTX 1060. E aqui tá escrito, ó, VR Ready. Mano, VR Ready, o cacete, cara. O um negócio consegue rodar 1080 nem Nenhum jogo normal, quem dirá no VR, cara? Daí o, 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 o Jorge falou: roda sim, roda a 15 FPS. Falei, pô, mano, 15 FPS é sacanagem, cara. Aí não é jogar, é passar nervoso, né? É, pô, eu, eu sempre tive nos últimos anos um notebook que tinha uma 1050 Ti. Uh -huh. E quando eu peguei o Quest, né, que ele, você pode conectar o Oculus Quest no PC para ser um PC VR, uh -huh. eu tentei rodar um joguinho do, do Cartoon Network, de realidade virtual. <laughs> E ficou a 5 FPS também, não, não rolou, não, não deu certo. <laughs> oh, a aí para mim não rolou. O Wendell falou: excelente comparativo com a vergonha que foi o Kinect. Até a Microsoft esconde esse passado. Ah, mas eu, nos últimos anos, uma das coisas que o pessoal mais comparava, principalmente a galera da Xbox aí, que é. Não, não é muito a favor de realidade virtual, é que é, o VR é o novo Kinect. Já estou bem Kinect. acostumado com isso. Ah, sacanagem, sacanagem. Mas eu, eles, muita gente comenta do 3D também, de TVs. Ah, sim, não é. O Rodrigo Ferraz sempre lembra essa. Sempre é. lembra. Ô, oh, Clice Cliss também chegou aqui. Clice Galvão. Salve, Clice, Seja bem-vinda, Clice, Seu nome já está aqui. Eu tomei duas cervejas, mas eu ainda tô bem, tá? Tô anotando o nome de todo mundo que vai participar do sorteio. Lembrando, vai ter sorteio, hein, pessoal. Opa, no final é vai sim. ter sorteio gift card 50 reais. Segura aí, tá? Segura aí. Uh, eu queria fechar esse bloco aqui, o fase 1, pra gente partir para os próximos, com uh, os dois que são os especialistas, tanto. Na área do PlayStation, também na área do PC, e dizer quais títulos que vocês recomendariam ou então que vocês estão na expectativa uh, para jogar, seja aí no PC ou então seja no PS VR 2. Se o Jorge me permite, e ele vai permitir, porque ele caiu de novo, eu vou chamar <laughs> o Rafa. Manda aí, Rafa, qual que você recomendaria jogar, uh, expectativa, que título que você acha que vai realmente, assim, velho. Eu vou comprar o um VR por causa desse jogo aqui. Vou dividir essa pergunta em duas respostas. Bom, é, eu acho que o que eu tô mais com expectativa de jogar são os principais games desse lançamento do PlayStation VR que são é, games novos, né? Apesar de Resident Evil Village de Gran Turismo 7 já estar tá no mercado há algum tempo, mas tô doido para testar o Resident Evil Village de que eu zerei quando foi lançado em 2021, né? Uhum. Acho que isso é em 2021. Tô doido para ver agora o, a campanha do Resident Evil Village nessa perspectiva de realidade virtual. Pô, eu, tô com, eu tenho 200 horas de Gran Turismo 7 no, no, no PlayStation 5, então comprei um volante recentemente, então, entendo boa, a sua questão boa, aí boa, é, boa. de estar tá querendo o um volante. Eu dei uma testadinha aqui já na TV e muda totalmente a imersão também de você jogar um, um game de corrida com o volante do que no controle. Então, tô muito animado. E o Horizon, que é o principal jogo aí também desse lançamento. Tem também No Man's Sky e o Star Wars, que está sendo lançado também, o Star Wars é, Tales of Galaxy Edge, que é um jogo muito bacana também para quem curte o universo de Star Wars. Mas a minha recomendação principal mesmo é um jogo que também já é conhecido, já é, já é um lançamento mais antigo, mas é o um jogo que chama Moss. Já ouviu falar de Moss? Então? É o do Ratinho? É o do Ratinha, da, a ah, Ratinha, na verdade, ratinha, então, tá. é a Kill. Ah. É. São dois jogos, né? Tem, tem o Moss 1 e já tem o MOS 2 também, que foi lançado, inclusive é o, o Game of the Year VR do, do agora de dezembro, né? Lá no ah. TGA, no The Game Awards, ganhou o GOT do, do VR, o Moss 2. Então, principalmente para quem não vai a primeira experiência com realidade virtual, se puder é, encarar e assim, comprar o MOS, eu acho que vai ser uma primeira experiência marcante e muito agradável. Até porque o Moss você joga em terceira pessoa, né? Você controla a ratinha com uma perspectiva de cima do mundo dela. Terceira pessoa, mesmo dentro da realidade virtual. O que pode ajudar a não causar algum tipo de enjoo de movimento ou tontura. Isso também pode ser um, um fator importante. Então, a minha recomendação principal é em relação a Moss 1 e 2. Os dois são muito bons, os, os dois games. Legal. Cara, eu, eu queria agora ouvir o... o, o... O Jorge, mas cara, eu fico imaginando, é assim: é a minha. Pode, pode soar meio estranho, mas é a minha tara sexual, cara, de ter um jogo de corrida no VR. Porque assim, a gente que joga, eu, assim, os mais pobres, vamos dizer assim, joga numa tela só. Mas né? tem aquele pessoal que tem aqueles. Tem né, as três. Né? com de 20 mil reais com três cock telas, cockpits com uhum. movimentação, entendeu? Aí os que esses caras vivem em outro mundo, entendeu? <laughs> vivem em outro mundo, exatamente. Outra entendeu? realidade, né? Tom? Outra realidade, entendeu? Mas eu gostaria muito. Eu lembro, caramba, qual que foi o jogo na época? Eu, eu acho que foi o Drive Pro... Club. Teve o Drive Club, mas eu acho que foi o Project Cars. 2, 2. Project acho. Cars, eu ia citar esse aí. 2 ou 3 tem Acho que é oh. um. Dois, não, um três 3 é um lixo. Esquece. Melhor. Esquece. 3 é um lixo. Não vou nem citar. É, cara. Então, é, só tem, só joga, tem suporte no PC, então não, é. não adianta muito. Mas, cara, o Project Cars, eu ficava sonhando em jogar aquilo. Tá? Porque eu via ele funcionando. Tipo, você olhava pra baixo, você via sua perna, o pedal. você olhava pro lado, você via o carro. Eu falava, Mano, eu tô dentro do jogo, velho. Tá ligado? Eu tô dentro do jogo. Então, isso, assim, eu gostaria muito. No caso, os sports, se os tivessem um VR, eu ia jogar com certeza. Apesar dele ter aquela. Desculpa, né? Mas. Fala mal a... do Gran Turismo aí, vai. Cara, ela ia ter aquela. <laughs> aquela física horrível! Horrível, horrível, horrível! Mas ia ser bom porque eu não ia estar jogando com aquela câmera de trás ridícula que movimenta o carro. Eu ia estar jogando dentro do carro, então já ia ser diferente. Eu sempre jogo com a câmera de dentro. Não jogo com a câmera de fora. É que aquela câmera de fora, ela é vergonhosa, entendeu? Mas, cara. <laughs> O Gran Turismo é um jogo que eu gostaria muito de jogar porque apesar de tudo é um jogo que eu gosto muito cara muito Eu tenho um carinho muito especial com o Gran Turismo tanto é que eu fui um dos primeiros assim eu fui lá eu comprei no lançamento Gran Turismo e, e física tá chupa eu gosto de mídia física Microsoft mídia <laughs> física nós já porra fabrica essa mídia física no Brasil Microsoft eu gosto de fala para ele Théo! Então. Então assim, comprei mídia física, tem aqui. Paguei os 50 reais pra atualização do Play 5. E é um jogo que eu gosto muito e eu queria e muito jogar no, no VR. Entendeu? Porque eu acho que deve ser uma experiência sensacional em jogos de corrida. Mas vai lá, Jorge. Faz as suas recomendações. Eu queria pôr uma recomendação, Jorge. Sua, eu imagino que deve ser legal no, no VR, que você fez aquele. Na verdade, não é um jogo. Uma. Uma. Vai, uma. Tech demo, vai, ser lá, que você falou do, do portal lá. Eu joguei, eu joguei no PC, na tela normal. Qual que era aquele do portal que você ajudava ali a, numa fábrica ali? Caramba, você passou o nome. O Works? Não, não, o portal não. aquele do, do... O portal jogo que se passa no mundo do portal. É, que é é, passa no universo né? portal, mas foi uma demo. Tech, uma demo tech, alguma coisa assim que eu não sei que eles fizeram para pra divulgar os controles ali diferentes, você tinha passado, cara, Tô aí... ah. sem som. Jorge, calma lá, fica assim. É. eu tô tá vendo não? Ah, não, agora, eu tô, eu vendo. Tô. Desculpa, agora eu tô vendo. Desculpa, agora tô ouvindo. Desculpa. Ah, falar. beleza. É o é o é um que se passa no laboratório do, do, do da, da Aperture, que um isso para fazer. Isso, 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 isso. Esse mesmo. Pois é, é exclusivo, Rafa, é exclusivo pra PC e a Valve lançou como demo técnica, como o Tamo tu me também falou, pro... pro hmm. Eu acho que era pro... A.T.C. Vive ainda não é nem o Index. Entendi. Ou era o Index, Exato. não me lembro. Enfim. Aí é muito divertido. Muito é divertido. terrivelmente, terrivelmente otimizado. <laughs> então, é, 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 como, é que, como é que acontece? São... Vocês são... Você... A, a sacada é que você tem... Tá tipo no, numa, numa área ah, da né? Aperture, na bancada a, da, da ali, fábrica. Né? Pois é, e aí você vai poder se mover, se mover para uma área de produção, uma linha de produção, na verdade. Você pode se mover para uma linha de produção. E aí você vai interagindo com umas bolas de portais que te levam pra minigames, por assim dizer. E aí alguns se passam, a grande maioria se passa na área da Aperture pra você testar. Tem um que é pra você lançar umas. umas você jogou um... Rafa, você jogou Portal 2? Não, eu já ouvi não. falar, mas infelizmente não joguei. Chegou Dizem a jogar é muito já, bom, né, Thelmo? Ah, já joguei terminei os dois. Pois, Ótimo. É. pois é. Tem uns personagens, Rafa, uns robôs no Portal 2 que são umas bolinhas que aí tem um olho, aí eles têm uma personalidade que eles conversam com você. Certo. E aí o que acontece? Você lança um deles como um, um estilingue gigante, tem um outro lá que é, que é para você montar os robôs do, do multiplayer do Portal 2 que esse aí sempre trava por algum motivo. Eu não consigo rodar. É <laughs> um mistério pra mim, pode ser a melhor experiência que vai me mudar com uma pessoa. Eu não sei. E assim, é muito divertido pra você. Pô, comprei esse óculos novo, bora brincar com ele. É. E é de graça. É de Entendi, graça. Bacana. Exato, é de graça. Muito eu não bom. conhecia realmente esse. Pois é. E aí, as minhas recomendações vão ser. Bom, o Rafa falou de MOS, e MOS eu acho que é obrigatório pra você. Moss é, é, é incrível, né? É uma demonstração da mágica do VR. Exato. Sabe? É mágico. Essa, eu sempre uso muito essa, essa palavra para alguns jogos, tipo Moz. É, é, é mágico. É, uma, é, é mágico a experiência. A minha recomendação vai ser bem PCista, então, vamos lá. E, e, vai, e vai ser o motivo de eu gostar do VR no PC: Half-Life. Só que não é o Alex. O que oh. acontece? Moders, os fãs de Half-Life, modificaram Half-Life 2. E o Half-Life 2 agora está inteiramente jogável em realidade virtual, do começo ao fim. E não é gambiarra, não. É impecável. Tudo foi adaptado para funcionar em realidade virtual. Half-Life 2, do começo ao fim. Gente, é uma experiência incrível. É a sensação de, me, de se apaixonar por esse jogo, que é um dos meus favoritos, de novo. É mágico, sabe? E o que é legal é que esse aí você não precisa de um PC potente para rodar. O Half-Life 2 VR. Talvez, Théo, no seu 1060 VR <laughs> até rode. <laughs> e aí... É, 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 é incrível porque Half-Life 2 é um jogo fenomenal. E ele ficou ainda mais fenomenal na realidade virtual, sabe? É. E, então, eu, eu tô muito ansioso porque... Os modders recentemente anunciaram que agora em março o episódio 1 de portal de, de Half-Life Half 2 vai ser lançado em, em VR agora, vai receber uma modificação para rodar em VR. Eu estou muito animado! Muito animado para para jogar. E também tem já está tá, tipo, tá um zigoto ainda, mas aquele jogo feito por fãs do remake do, do Half-Life 1, o Black Mesa. Vai, é, tem uma pessoa fazendo o desenvolvimento dele em VR também. Aí sim. Faz parte hein? Da aí sim. Aí eu vi aí. Pois é. E aí, esse aí, tá, como eu falei, tá muito zigoto, tá muito no início. Ah. A equipe principal do, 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 desse porte, essa modificação para realidade virtual, está focando agora no Half-Life 2, episódio 1. Mas esse Half-Life, o, o Black Mesa, está andando devagar, tá andando. E agora minha outra recomendação, que é, é ainda mais PCística, é, não é um jogo. Não é uma demo técnica, é um emulador de Playstation 1 para VR. Emul VR, né? Emu VR, esse mesmo. O que acontece? O que acontece? Vamos lá. Eu sou um grande fã de Rail Shooters, que são aqueles jogos em que você não anda, os inimigos aparecem e você vai atirando. Design Crisis, House of the Dead. Cybercop. Cyber, Virtua Cop, né? Virtua cop oh, isso. Eu, eu, eu amo Dead Space Extraction. Eu sou um grande fã de, de tudo e todos. De, de Você tá em um tiro de trilhos Eu te amo. Beleza. Aí o que acontece? A, a realidade virtual, por si só. Pra, pra mim ela ganha esse ponto, porque qualquer jogo de tiro. Faz... Deixa eu fazer uma pergunta, Jorge. Você chegou a jogar o Crisis Brigade? Oh. Ah, é, então, é. Ele foi um jogo de, de VR, né? Feito para VR, que é mais ou menos isso, né? eu curti bastante. <laughs> Eu não sei. Jorge tá mudo, voz do Jorge sumiu. A voz do Jorge não tá também. A voltou. minha voz voltou? Voltou. O agora eu tô ouvindo. Gente voltar. bonita, estão me ouvindo? Por favor. Sim, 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 voz, sim. Tô ouvindo, tô ouvindo, Jorge. Tô Beleza. ouvindo. Tá ok. É, pé, é, PSVR Brasil, você tá me ouvindo também, amigão? Só põe aí nos comentários, porque se você não ouvir, eu vou ficar de coração partido. É, peraí. <laughs> Por isso que eu, eu dei um F5 aqui no, no VDO. Por isso que também para mim tava, tava mudo. Por isso que eu, que eu mandei aqui. Dá um, dá um feedback pra gente aí, o PSP Brasil. Valdir. Ó. Valdir falou que tá beleza. Valdir falou que voltou. Se o Valdir falou, tá falado. a tá falada Aí, pois é, gente. Aí o que acontece? Se eu, se eu pegar o PS1, conectar numa TV, uma TV de LCD, uma TV plasma, uma TV OLED, esses jogos, o PS1, PS2, esses jogos de Braille não vão rodar. Eles uhum. precisam funcionar numa TV de tubo. Então eu não tenho. não, não tem uma maneira não muito custosa de, de ter essa experiência que eu gosto muito. É aí que chega o Emu VR. Como é que funciona... Olha só, olha essa sacada, Thelma, como é que funciona esse emulador. É, você é. inicia ele com o seu óculos, né? Você inicia esse simulador. Você vai para um quarto dos anos 90... Oh. Com uma, uma TV de tubo, um Playstation no chão. Você interage com as coisas. Pode pegar. É gerante, mexeu a, é, é, a época do ano que tá se passando, você tá de Dá dia, pra tá colocar de noite, os posters tá... na parede, né? Exatamente. Caraca, Aí, velho. Aí você pega fisicamente, na realidade virtual, o CD do jogo ah. e você conecta. Você coloca no seu PlayStation 1 e é liga a TV de tubo que tá diante de você. Isso é Ele vai ligar. E o jogo começa. Aí a sua mão vira uma guncon a ah. pistola oficial da Namco. E você joga Time Crisis numa TV de tubo com toda a glória do jogo. Então. Aí sim. Aí Isso é legal. Sim, é, um, é legal. Muito foda É uma hein, cara? maravilha, meu querido. Eu imagino, eu imagino. Deve ser sensacional, cara. Só pelos ah, anos 90 é. já me ganhou, já. Pois é, meu. É uma experiência. De novo, não é um jogo, mas é uma experiência que uhum. se você tem um, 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 um VR para o PC. Uhum. Certo? Dá uma, dá, uma, dá, uma, dá uma mexidinha nisso, só pra você se encantar um pouquinho. Joga um time pra 1. Roda nesse lixo aqui, será, do, Da Miss 60K? <laughs> eu, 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 eu acho que roda, eu acho que roda. Porque ele vai pesar dois jogos de Playstation ao mesmo tempo, um em cada olho. Então, acho que dá. Acho que dá, acho que dá virar. Acho que dá. Muito bom. Uh, pessoal, vocês querem colocar mais alguma coisa aqui? Ou tá ok, a gente pode finalizar esse primeiro bloco nosso aqui, o Fazio A gente falou bastante, colocou aí os pontos, falou né? Uh, eu sei que o, o Rafa... Aliás, eu vou mandar um aqui. o Amazon, entrega o PSVR 2 do Rafa, Amazon. Porra! Oh. Oh, eu entrei no chat lá, esses três dias, para cobrar nada. Não se mexeu um dedo no meu pedido. Oh, pelo amor de Deus, Sim. cara. A pessoa que tem, que tem toque ali pra de ficar guardando os negócios entregar, sofre, né, meu? Entrega logo pois esse negócio, é. Amazon, por A gente vai favor. suplicar aqui pro... Jeff, Não é nem mais Bezos. O Jeff Bezos, né? Não é nem mais ele, mas, Não. assim, olha só, gente, por favor. Eu sei que o CEO, a CEO da Amazon tá vendo, porque eu tá, sei que é a... logo. <laughs> Acompanhando a gente tem, Não, a gente o tem da... né? O Rafa tá tendo que usar dois PS, PS, é, PS moves para jogar um jogo. Pelo amor de câmera, Deus, ele não, ele não pode olhar para trás, gente. Ele não pode olhar para trás. <laughs> exato, exato. Do... Ele ri. Por favor, né? por favor, por favor, entregue. Por favor. Pois, Thelma, eu queria. O Rodrigo repetiu a pergunta dele lá e eu tô curioso para saber a resposta. Ele perguntou: aí qual que é a diferença entre Betamax e VR? O que, que será que ele está querendo? Qual é, Rodrigo? Rodrigo, qual vai é, se fuder, é? seu viado. Vai encher o saco da PQP. Porra! Beta Max, para quem não sabe, é as fitas, né? Famosas fitas de filmes antigos. É a piada com a minha idade, que é mais velha do que eu, a piada, entendeu? Né? Mas enfim. Betamax e o VR. Nem existia VR nessa época, pelo amor de Deus, gente. Poró, vamos lá. Então, vamos fechar esse primeiro bloco, o fase 1, onde nós falamos exatamente sobre realidade virtual. Ainda empolga? Nossos especialistas aí responderam. Eu acredito que sim, ainda empolga. Porém, eu queria jogar, lógico, para afirmar com, com mais né, veemência de cara, empolga mesmo. Mas quem sabe? Vamos por partes. Primeiro, vamos... Com o volante, o volante, como o Rafa falou, ele tá jogando lá. O volante é muito importante, entendeu? Porque eu tô correndo o controle aqui, tá complicado, mas tô, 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 tô ali, tô na fé que vai dar certo. Vai dar bom essa, vai sim, vai essa vaquinha, vai dar bom, vai dar bom. Então vamos lá, finalizando aqui, trouxe a gente de volta esse primeiro bloco, fase 1. Vamos partir agora para o nosso segundo bloco, que faz muito tempo que ele não aparecia. Né, por causa do Kumba, diga-se, de passagem, que isso aqui é por aqueles outros blocos de sempre, né? Uh, casa Matobeja, porra, velho. Tem cada bloco, <laughs> pelo amor de Deus. Aí se ferrar. Então, eu estou trazendo de volta um que foi eu que fiz, aliás. Foi eu que fiz. Opa! Passa ou não passa o controle. Para você que não conhece, ou então que não lembra, já que faz tempo, né? O bloco, ele é assim, ele é uma espécie, podemos dizer, de homenagem ao quadro... Para quem você tira o chapéu do saudoso Raul Gil. Então nós vamos tirar aí o nosso convidado, o Rafa, da sua, sua zona ali de conforto, com algumas perguntas dentro do, do ali, né? Do nosso controle ali, um pouco polêmicas. E aí ele e vai dizer. Eróticas. Exato, né? E dizer se ele passa ou se ele não passa o controle. Tá? Lembrando que passa o controle é algo positivo e não passa o controle é algo negativo. Ah, negativo. Exatamente. É? Combinado. Combinado? Vamos nessa então, Rafa? Uhum. Vamos lá, vamos começar então. Primeiro, se você passa ou não passa o controle para a ministra do esporte do governo Lula, Ana Moser, que recentemente fez aí uma polêmica dizendo que esportes não é esporte e que eles não vão financiar mais nada. Passa ou não passa o controle para Ana Moser? Caramba, já começou com uma pergunta tensa, então. Você não, <laughs> eu, eu, não é... sabe a última. <laughs> Você vai ver. <laughs> <Meu> Deus, <laughs> cara, eu acompanhei essa polêmica aí, para ser bem sincero, mais pelo Twitter. Eu não sou um cara que é, acompanha muito esportes, mas, cara... É, tem um canal, tem uma empresa, na verdade, que é criada pelo nosso amigo Bruno Pato, ele é streamer do, do SBT Games. E o canal da empresa, o canal dele, se chama VR e Esportes Brasil. Vou até levar um pouco essa questão aí para lado do VR também. Uhum. É, eu, eu não passo, então, é isso? Eu não passo controle, você isso, isso entende bem? Uhum. Os da ministra. Ah, não tá passo controle. Principalmente... É, Pensando no lado do VR e esportes, que eu acho que vai ser... Um, vai ter um, um futuro mercado aí também. É, para quem não acompanha, existem alguns jogos competitivos também em realidade virtual. Né? Não são só Counter-Strike ou League of Legends, né? Que são jogos competitivos aí, flats. Mas é, já existem campeonatos de VR e esportes. E, e, cara, os caras são muito bons. Eu acho que são atletas, assim... É, eu acho que tem que considerar isso como um, um esporte, esporte eletrônico, mas esporte. Então eu, eu não passo o controle, não, né? Para a ministra. Boa! Muito bom. Vamos lá, a próxima pergunta, tá? Uh, na semana aí, no começo de, de fevereiro, nós tivemos o evento da Nintendo, né? O Nintendo Direct. Que a gente inclusive é, transmitiu, comentou. E nesse evento, foi confirmado algo que o pessoal já tinha visto, mas ninguém tava botando muita fé. Que foi o preço do novo Zeldinha, o Tears uhum. of the Kingdom. Que vai sair custando aí a bagatela de 357 ,99 reais e noventa centavos. Destoando. Destoando dos preços cobrados, né? É, pelos jogos, vamos dizer assim, uh, lançamentos, first party aí da, da Nintendo, como teve aí o, o recentemente o, o Metroid Prime, teve ali o... Ai, meu Deus, teve o Splatoon, teve sim, o Mario Strikers, enfim, teve esses jogos aí que foram um preço bem, bem menor. E aí, a, a, a desculpa, aparentemente assim, da Nintendo, foi que esses seriam os novos preços dos jogos, né? É, da nova geração, né? Aí teve também aqui uma polêmica no Game Mania, principalmente com o nosso querido Rodrigo Ferraz, que é o rei da polêmica, né? Falando que o, o, o... ele concordava, mesmo o Nintendo não sendo um console next-gen. Entendeu? Mas enfim, eles usaram... Eu, na minha opinião, eu falei na época que eu achei que eles usaram... Assim, o amor do, do, do fã que tá guardando essa porra desse jogo lançar há anos. E mano, vamos cobrar o valor e os caras vão pagar e vão pagar mesmo, entendeu? Eu, eu sou idiota, eu vou pagar. Eu tô farmando jogos, farmando pontos no rewards primeiro, tá? Eu vou comprar tudo isso aqui isso com é rewards, aí. essa merda, entendeu? Mas eu vou Sabe comprar. Eu... Mas a pergunta é essa: você passa ou não passa o controle pro preço do Zeldinha. Fora, ou seja, mais caro do que o preço que a Nintendo manda aí para os seus outros jogos. Ela subiu para 70 dólares, é isso? Exatamente, 70 Exatamente. dólares Isso, Isso, isso que eu falo. Não passo controle para a Nintendo nesse caso do Zelda. Eu acho que, é, na verdade, para nenhuma outra empresa, no caso da PlayStation, que também subiu os jogos dela de geração para 70 dólares. E também voltando. Pro, pro meu lado, né, pro, pro lado dos jogos de realidade virtual, é, a Playstation também já tá lançando o Horizon Call of the Mountain por 60 dólares, que não é uma coisa comum no, no, entre os jogos de realidade virtual. Os jogos de realidade virtual, o preço comum deles, os, os que demandam mais desenvolvimento, né, de maior orçamento digamos assim, era 40 dólares até então. Não se via jogos de 60 dólares num, num jogo de realidade virtual. Também já é um caso que eu também não passaria o controle. Não passo o controle para a Nintendo no caso da Aldinha, nem para os jogos é, que subiram 10 dólares de nova geração de PS5, o Xbox subiu também para 70, então. Um. Isso. É, então, não passo nenhum, mas é o que você disse. Quem é fã vai pagar se for 70, 80. Uhum. Vai, vai, ter, vai ter quem pague, né? Vai, mas é. não, não, acho, não acho justo com o consumidor, com o jogador que está é, comprando muito o console no caso do Nintendo um os consoles que mais vende deve consumir outros jogos também dentro da loja Entendi. da Nintendo a gente consome outros jogos dentro da loja do PlayStation então né? não acho justo esse aumento não é um passo controle não, não passo, passo controle, controle exato chupa Nintendo apesar que eu te amo Nintendo mas <laughs> agora vamos lá para a última pergunta hein essa aqui Opa. vamos lá. Vamos, lá, vamos lá essa é polêmica essa é a polêmica, eu quero ver o Rafa agora. Cuidado por... pra live não cair, hein? Não, não, não vai cair, não. Não. Não, gente... não não, a, dar... a gente não tá mostrando nada da outro... Warner. Geralmente quando a gente mostra alguma coisa da Warner na tela aí, é que eles derrubam. Lembra aquele dia do, do Batman, Jorge, que eles derrubaram a nossa live duas vezes? Duas vezes, Warner, fia da Tentaram bater a gente, mas tal não. qual a minha conexão, a gente sempre volta. Sempre volta, exato. Boa, boa analogia, Jorge. Mas vamos lá, a última pergunta, o... o Rafa, você deve bem saber, né, porque você é um fã de. PlayStation, nós aqui do outro lado somos um fã também de Xbox. Aliás, somos fãs de jogos, mas cada um Exatamente. tem a sua preferência. É. Alguns gostam mais eu de Nintendo. Eu... Ah. eu também tenho Nintendo Switch, tenho tem. tive Xbox One, é, S One, X e é. estou com o Series S, mas eu, eu uso bem pouco bem. Porque o meu foco tem sido na, na realidade virtual. Mas tenho todos os consoles também, viu? Só pra não, a galera ficar mas... aí. Assim, não, mas não, não tá perdendo nada. É. Nem tem jogo novo Xbox, tá <laughs> Nem tem jogo novo. Não, não perdeu nada. Uh, mas vamos lá: você passa ou não passa o controle para a compra da Activision pelo Xbox? Cara, eu, eu passo. Eu passo. <laughs> para o sucesso ou não da compra, cuidado, hein, Rafa? Eu, eu passo eu passo o controle sim para a aquisição da, da Xbox, na, da, no caso daí da Kit Vision Blizzard. É o direito dela, ofereceu a grana, fez a negociação com a empresa. A empresa aceitou, tá no direito. É, obviamente, que eu acho que pode sim prejudicar um pouquinho o PlayStation, né, pelo que dizem. Eu não acompanho Call of Duty, quase nunca joguei Call of Duty. Sei a importância dele para a plataforma Playstation, parece que vende, vendeu muito PS4 na época, deve continuar vendendo, mas eu, eu passo o controle sim, eu acho que o negócio tem que é, ser bem analisado também pelos órgãos, eu acho que. Tem que ser feito sim o um negócio, tem que Boa. ser finalizado. Até porque já tá uma história que <laughs> tá se estendendo há muito tempo, né, então E agora, então, agora vem a segunda parte da pergunta. Ah, tem outra pergunta, é? então vamos lá. Tal qual último chefe em jogos tem uma segunda Exato, forma. sempre é. o chefe volta, entendeu? Você passa Tal o controle é e... <laughs> pra Sony querer melar a compra? <risos> <risos> também, também. Tá no direito dela de tentar melar a compra. Tá fazendo o que é possível, porque tá defendendo o lado dela. É, é... Cara, Quando é essa questão de empresa, eu acho que cada uma tem que olhar pro seu umbigo mesmo. Sim. Uma tá querendo pegar uma, uma grande empresa pra, né, pro time dela, pra se juntar ao time dela, a outra tá tentando melar o um negócio. Não importa <laughs> como. Tá, tá tentando melar. Tá no direito dela fazer o quê? Se ela acha é. que a compra pode prejudicar. É, a Playstation, né, o segmento do Playstation, eu acho que, que eu passo também. Boa, boa. Ah, Rafa não sei se descobriu. faz sentido o que eu falei, mas Sim, não. Passo, passo o controle para os, os dois. Os dois estão dois. no direito de, das Estamos, duas empresas. Estão no direito, exatamente. É. Exatamente. Mas eu acho que a, a, a negociação vai se concretizar. É isso que eu ia e perguntar. que seja bom para que... Fora, do, fora, do, bom. fora da polêmica, você acha que isso vai se concretizar? O oh, Rafa, você, como é que você acha? S eu acho que vai, eu acho que vai se concretizar sim é, e vai ter benefícios né, em relação à, à aquisição da, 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 Xbox, da Xbox em cima da, da Activision Blizzard, eu acho que vão continuar sendo lançados jogos da franquia, vai ter jogos no Game Pass, né que beneficia muitos jogadores dos jogos da Activision Blizzard, vai, vão entrar no Game Pass, eu acho que vai ser um, um bom negócio sim, pro Xbox né acho que vai, vai ser bom eu acho que vai se concretizar sim o Wendel, Agora, independentemente de ser de der certo ou não, eu só queria que terminasse logo é. esse rolo. <laughs> é Até porque é, tem gente, né? Alguns rumores comentam aí que a própria PlayStation não tem feito um grande showcase para anunciar os seus, né, o seu próximo sequência de jogos aí exclusivos, né, do uhum. PlayStation por causa dessa desse enrolação aí desse caso, uhum. né? Sim. Tem é. gente que, que liga uma coisa a outra. Então pelo bem de todos que termina pelo bem da comunidade é, né? pelo é. bem da comunidade é. game que é um showcase Eu do procuro. PlayStation também quer é saber Sim, a, a, o futuro dos não. jogos do PlayStation 5 que devem não, ser é. alguns exclusivos então exatamente. Que, que se concretize Parem de brigar, passo, Parem é, de brigar. controle pros dois qual, até porque é. a, a PlayStation vai continuar com as suas aquisições também não tão Poxa. grandes né do do, da, do tamanho do calibre de um Max Vision Blizzard aí Pagando 70 bilhões por, por, por um grupo de empresas, mas a PlayStation vai continuar adquirindo os, os estúdios que ela tem interesse. Não Sim. tem jeito. Pois é é, paz, é, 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 é justo para as duas empresas fazer essas aquisições. Hum. E que você vai falar, é, Jorge? É... concordar aqui com o Endel. Com... Eu acho que todos nós partilhamos do sentimento de que ele que se passe logo, porque isso já está entrando nos anais da. da... Do, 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 do papo gamer que sempre volta, sabe? Tipo, pô, deveria ter modo fácil no Dark Souls? Pô, e a compra da Activision Blizzard? Sabe aquela conversa que sempre volta? Aquela sempre. época do ano. Games são arte? Hum, <risos> <risos> e até, tá dando um contexto também um pouquinho do mercado de realidade virtual, tá? Se você me permite. Lógico, mano. É, a, a, a própria Meta, né, barra Facebook, a Meta tem adquirido os estúdios dela também para fazer que ainda não produziu muita coisa, para ser bem sincero, mas Exatamente. adquiriu alguns estúdios, como o estúdio do, do Beat Saber, que é a Bit Games, ela adquiriu lá em 2020. Ela adquiriu a Red Dead Down, que fez o The Order, sabe? O The Order de ordem Ela adquiriu também, adquiriu é, o desenvolvedor de um grande jogo, não sei se o Jorge chegou a jogar no PSVR, o Asgard's Wrath, é um título difícil para pronunciar. É um jogo é aquele, de. É aquele que você é um deus nórdico? Que é, é, de, de deuses, que... isso. Não tem gente relacionar ele agora ao Ford. Eu sempre fiquei muito afim de jogar. Ele tem pra é. PC VR. Não, PC VR só. Ah, PC é. VR. É. Pois é, esse é. É, que... é aquele negócio do PC VR, da loja oficial do meta barra é. é, Isso, em dólar, é. só lá é, em dólar. São, são, são vão ser uns 40 dólares. Então eu vou ter que me programar, isso. tipo, sabe quando é programar uma viagem com um mês de antecedência, eu ponho na ponta do lápis, olha, eu vou ah, comprar tá esse jogo, então pô, a compra do mês vai diminuir, sabe? Uhum. Vai ter me... Mas, jantar hoje, não vai jantar fora. É, só para trazer esse contexto que até no mercado de realidade virtual dentro dos estúdios que são focados, né, em desenvolver games de realidade virtual, isso também tem tem, tem acontecido também Aconte... essas Exatamente. É. Uhum. A própria Playstation adquiriu a Fire Sprite, que está em parceria com a guerrilha, e está lançando o Horizon Calco da Monte. Que uhum. tem uma, a Gama, é uma especialização em Viário, desenvolveu The Persistence, que é um jogo de Playstation Viário, enfim. Normal de mercado. Acho que tem que acontecer. É. Quem tem então, grana para bancar e fazer isso e a empresa aceitar, eu acho que tem que ir. E a Microsoft tem, tem, né? É a famosa, é o famoso. Clapaus, é o dinheiro infinito, é. cara. É louco. Pois é, é muito. Aí, só pegando esse gancho que você falou em nome da Microsoft, a gente nem comentou na fase 1 aqui do podcast, mas eu sempre torci muito para o segmento Xbox ter algum tipo de, Tem um de óculos de é, realidade é, óculos virtual. Eu, no começo, eu até achava que poderiam ter feito algum tipo de parceria com óculos, né, fazer o Quest compatível com a Xbox, mas infelizmente não aconteceu. Mas fica aqui o meu registro que eu também torço muito para que agora no futuro, né? Quem sabe a Xbox algum dia aí, queira entrar nesse mercado também, gostaria muito de ver mais um concorrente de VR no console. Eles chegaram a é produzir alguma coisa com aquele HoloLens, não foi? Né? Chegaram a apresentar Sim, um, um é, Minecraft, o, se não me engano. O HoloLens ele é mais voltado à realidade aumentada. Né? Aumentada é isso. perto, Mas é mais voltado à realidade. Aumentada, mas a Microsoft tem parceria com o Valve Index, Jorge. Com a Valve? A, a Microsoft participou, acho que do desenvolvimento do Valve Index, não foi? Participou de algum. em parceria aí em algum headset. Eu não sei se foi o Valve Index ou agora do Survive. Meu cara, você é. tá, Não me é estranho, porque é. O, o boato de que a Microsoft faria uma parceria com a Oculus. Veio desse know-how que até tem com algum óculos de realidade virtual. É. Falaram, olha, já está preparando o terreno para dar o suporte, não sei o quê. Eu ficaria feliz, porque eu já tenho um óculos aqui pronto. É, né, pra sempre, sempre, sempre torci por isso é. também, mas já até trazendo uma outra notícia que saiu recentemente. Ela o OutSpace, que é um jogo social em, em realidade virtual, vai ser fechado o servidor, né? O Outspace é da Microsoft, foi adquirido pela Microsoft lá em 2018, se não me engano. É, infelizmente ela está fechando e acho que está diminuindo os custos nessa, nessa parte aí de realidade virtual no segmento da Microsoft infelizmente pois é complicado é acaba acaba voltando para aquela questão do, da época de oscilação do, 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 do mercado é. da imagem da realidade virtual e assim a minha opinião uma das grandes razões de, da queda da, da da queda do tesão pela realidade virtual é que entre o lançamento do PSVR 1 Olha, o PSVR 1, o PSVR 1 e o PSVR 2, quem teve, tomou as rédeas do mercado, quase como um eh, monopólio de, de, de hardware e software, foi o Meta, foi o, a Oculus. Uhum, e exatamente. assim, ao contrário da, da, da Microsoft, a Meta não precisa de um Playstation para destruir ela, não. Ela se destrói so, muito bem sozinha, sabe? Então é a maior <laughs> é. adversária dela mesma. Acho que a, a destruição começou quando ela, come, ela anunciou a mudança do nome, né? Para a meta. Ali eu acho que é. Ali Eu acho que já começou, <laughs> infelizmente. Para vocês terem uma ideia de como. Eu vou chamar de meta mesmo, porque meta é muito ridículo, então combina. É. Uh, o quão mal organizado meta é. Vocês estão ligados que vai, aparentemente vai sair GTA San Andreas para a realidade virtual do Metro? Foi... Do... É, tem, tem a, a Oculus barra meta, de barra é. Facebook, todo ano ela faz um evento próprio, né, um showcase próprio, uhum. que é. Chamava Facebook Connect, agora nos últimos anos chamou Meta Connect. É, em, acontece em outubro. Em outubro de 2021, o Mark Zuckerberg anunciou o GTA San Andreas VR, né? O do porte uhum. do GTA San Andreas VR, que foi realmente é, rodou aí os noticiários na época. Mas desde então, o jogo tá sumido. Ninguém, ninguém mais deu atualizações sobre como tá esse desenvolvimento, enfim. Não, é o, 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 Esse negócio, o meta... Pô, vai desviar o assunto aqui pra falar mal do Meta Quest 2, olha só. <laughs> é só, é só. É só um rapidinho. É só, eu juro que eu não vou estender, não vou estender. Esse óculos aqui ele já roda nativamente nele a versão realidade virtual de um dos melhores jogos já uhum. feitos, que é o Evil 4. Então, anunci, anunciaram o porte pra um dos jogos mais notórios da história, que é a GTA San Andreas. E. Sim. Mas o que, é que o meta quer ser conhecido? Não, você pode jogar aqui uma versão piorada do Second Life, que é o Metaverse. É, que é legal. O MetaVerse tá, meta. É o Horizon, Horizon Worlds. É, Horizon que, World, que na verdade né? eu não, só, só dá pra acessar o Horizon, o Horizon Worlds em alguns países. Não são, é, na Europa, chegou Felizmente. recentemente. É. No Brasil, Felizmente. sem a gente pegar um quest, a gente não consegue acessar o, o metaverso do, do Zuckerberg lá. Essa é a é do, do Do óculos, que. Não acessa o metaverso. Olha só. Que é. <laughs> o, ó, o Andrew, ele colocou uma informação importante: que o Kinect foi um passo para a criação do HoloLens. Mas o HoloLens já está sendo morto. Ele era um flagship para vender para o exército americano. Inclusive, o brasileiro Alex Kopikman foi um dos pioneiros cabeças do Kinect HoloLens. Foi demitido por mau comportamento. Maior rolo na Microsoft. É, bicho. Microsoft tem é, sérios são... problemas de relacionamento é, lá dentro. Esse, esse projeto da Microsoft, infelizmente, não deu certo, né? Mas o, o Brasil, igual você comentou ali em cima, até um firme forte no VR. Brasil? Oh. Ah, eu imagino, Ixi. cara! É. Não, e, o, e o gift Card pode ser dele, hein, gente? Pode, é isso que. Né? Boa, boa lembrança, é? o George. Pode... É como eu falei, a diversão vai de cada um, velho. Onde você quer gastar a, a grana. O problema é seu, cara, entendeu? Mas ela vai chegar na sua mão. É Fique. Ó, eu ainda falei na sua mão, entenda Se como você é. quiser. Não é mole. Vai ser para todo. <laughs> <que> você, <laughs> quiser. você faz a uh, aplicação onde quiser. Onde quiser. Onde quiser. Exatamente. No fundo que você quiser. É que aí, <laughs> a gente penetra em qualquer mercado. <laughs> É, vamos lá então, pessoal. Ah, só. delícia. Humor refinado, né, gente? O humor é refinado, <laughs> exato. É isso aqui você encontra só no Game Mania Podcast, gente, tá ligado? É isso aí. Vamos então finalizar o nosso bloco Passa ou Não Passa o Controle. Nosso Rafael passou aí de boa por ele, entendeu? Boa. Me, me, é você... me, surpreendeu, me surpreendeu as foi perguntas. Foi boa, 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 foi boa. Eu sei, fiquei, fiquei, fiquei contente aí. Vamos lá então. Agora Valeu. partir para o nosso Terceiro e último bloco, que é o Fora da Caixa. Aí sim, nós vamos fora fazer o sorteio do Gift Card. Já anotei aqui os nomes e todo mundo que está participando, tá? Tô bem, tô de boa. Se fosse o Rodrigo, você ia ficar preocupado. O Rodrigo fica bem né, atormentado quando ele tá né, com umas cachaças <laughs> na cabeça. Mas eu tô de boa. Tá de boa aqui, vamos lá. Então, Fora da Caixa, tá? Para você que não conhece ou então não lembra aí do Fora da Caixa é aquele bloco onde nós vamos uh, levar até vocês algumas recomendações exatamente fora das telas. Não vamos falar de jogos, não vamos falar de filmes, vamos falar de coisas diferentes, recomendações, digamos assim, até certo ponto às vezes inusitadas, tá? uh, Para mostrar aqui, né, o nosso, acho que a gente é, são os bons anfitriões. Eu me permitam, eu vou começar, para até mesmo o Rafa entender aqui como é que vai ser a recomendação, apesar que ele já falou claro. aqui, né, na, na, antes da gente começar aqui nos bastidores que ele já tinha a sua recomendação. Mas eu vou começar, entendeu? Não tinha, eu não tinha nada em mente porque eu tive que sair com a minha esposa, voltei correndo aqui para fazer. Mas a minha irmã me salvou e eu estou aqui para trazer para vocês, como sempre, né? Eu sempre trago bebida. Agora que eu tô reparando, hein, eu sempre trago bebida, tá? E não vai ser diferente dessa vez. Apresento para vocês a cerveja Campos do Jordão sabor Pinhão. <laughs> pinhão. Assim, é eu vou, é uma boa cerveja, eu particularmente gosto, gosto bastante. Vou fazer piadinhas com o que eu vou falar agora, mas foda-se. Amo Pinhão. Vai estar tá lá no bote do primo do Telmo essa, com certeza. É, ah, o primo do Telmo nem apareceu hoje. No graças a Deus, graças a Deus. <laughs> Ele tá sumido querido. acho que um tempo já né pelo que eu vejo. Não, é não. Porque o Wendel, é porque não? o Wendel e o, e o, e o Ferraz estavam presentes. Então exato. Não tinha ninguém pra digitar. Exato, Jorge. Exato, muito bem. Mas olha, eu gosto muito de pinhão e tudo que é derivado de pinhão. Pinhão. Esses dias eu experimentei pinhão. Uh, em conserva, é muito bom lá no Mercadão Central. É oh. muito gostoso, muito gostoso. Mas vamos lá, a cerveja aqui ó, é de pinhão da cervejaria Campos do Jordão, um lugar também que eu gosto muito de, de viajar. É uma cerveja um abraço, forte, pra... escura, com pinhão, complexa e com notas aveludadas do principal ingrediente: nossa cerveja de pinhão é uma homenagem tanto a semente que se tornou parte é, da cultura jordanense como a árvore símbolo da cidade não podia ser melhor Campos de Jordão Cerveja de Pinhão é uma cerveja que uh, podemos dizer escura tá ela tem uh, aqui ó notas de toffe e nozes e um baixo amargor então assim ela não é tão amarguinha que nem uma ipa de maracujá que também é muito boa lá do Baden Baden é ótima mas assim, é, eu posso dizer que é a minha segunda cerveja favorita é essa. Só fica atrás mesmo da Dubaden, a IPA do Baden de maracujá, que é top, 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 entendeu? Mas essa aqui, ó, cerveja de Campos do Jordão, ó, cervejaria Campos do Jordão patrocina nós, tá? Cerveja Campos do Jordão sabor Pinhão. Fica a dica, você encontra aí em alguns mercados ou então indo passear lá em Campos do Jordão. Quem sabe tomar uma cervejinha dessa lá no frio, né não? depois comer aí um fundi, depois vai pro hotel, dar uma bimbada com a mulher. Só alegria. Só alegria. Vamos só lá, então. Alegria. Bom, só alegria, só alegria. Agora eu vou passar a bola pro, pro Rafa e aí a gente encerra com o Jorge. Beleza, Rafa? Tá Perfeito. tudo de boa? Bora lá, vamos lá. Pode ser? Então Estude. vai, manda aí o seu fora da caixa. É, a minha recomendação, na verdade, é uma recomendação até meio clichê entre a comunidade VR. A galera já acho que já conhece a recomendação. Mas, como aqui é um, um canal diferente de games, eu vou mandar ela aqui também. É uma série da Amazon Prime. É uma série que se chama Upload. Eu falo então, Já assisti? Já, já assisti ela tá parada uma... né, na segunda temporada se não me engano né ela é já... ano passado ela lançou a segunda temporada mas talvez pare na segunda mesmo eu acho que vai mas, parar é... É, especialmente a primeira temporada ela é bem legal a primeira é, é, é? muito boa muito é. boa a segunda achei a que não dela. ficou muito legal mas a primeira é ótima é também a segunda eu também não curti acho que enfim não, não deu saiu um uma pouco uma ali da sequência é ideia. mas a primeira é boa. mas a primeira temporada de upload é bem legal o que acontece nessa série é, quando uma pessoa está ali no seu leito de morte, digamos assim, é, se ela for uma pessoa de uma com uma família que tem uma condição financeira interessante, ela, isso é um futuro não muito distante. acontece em 2033 na série. Uhum. ela tem a opção de escanear todo o seu corpo e preservar a sua memória para assim que ela falecer, ela é enviada para uma realidade virtual, como se fosse o metaverso já, né? Exato. Aí entra aquela questão do metaverso que na no caso, é representado num resort muito bacana de, de se viver, né? Muito engraçado. E, é, então. <laughs> e aí acontece isso com o protagonista, e aí desenvolve uma história que envolve comédia romântica, né? Que particularmente é um, um gênero de, de filme e série que eu gosto bastante. É, é bem legal, bem gostosinha de assistir. Não lembro quantos episódios que tem a primeira temporada, que eu assisti lá no lançamento, que eu acho que foi em 2020, são seis episódios, você lembra? Então? Eu, eu vou puxando aqui, eu vou, eu vou pesquisar aqui, é. né? já te passo já. Mas, é aí, a, e, e quem está nessa realidade virtual, nesse né, metaverso, que já está morto, na verdade, consegue ter contato <laughs> com o mundo real. É, são situações que acontecem ali que são bem inusitadas e, e bem divertidas. Mas, e por, por exemplo, se a família. Tem um momento você série lá que se a família para de pagar, como se fosse uma, um serviço, né? Se ela para uhum. de pagar aquele serviço para o cara que morreu que tá no metaverso, ele também a ele acaba morrendo no metaverso. <laughs> aí ele acaba de vez a memória da pessoa ali no metaverso também. São 10 é, episódios, Rafa. Ah, 10 episódios, 10 episódios, é, episódios a primeira temporada tá disponível no Amazon Prime Video. Tá? É uma é. é uma série bem gostosinha, principalmente a primeira temporada, a temporada é muito boa. Que tá aqui. É, que vale a pena. A segunda não não foi muito do meu agrado, infelizmente mas a primeira é bem legal não é um The Last of Us, né, Thelma? não, né? Que é uma, a tá bom é was... um né? é, ah, o, o protagonista é. principal é o Robbie Armel, Armel que é o que faz o ai caramba, deu branco agora qual que é o nome dele lá? Hum. é o Arqueiro, Arqueiro Verde hum. é o que faz o Arqueiro Verde que homem, hein? é louco maluco. <risos> <risos> que que é isso? o cara é top demais mas é muito boa, recomendo também é, é uma série, é. É uma série muito, muito legal só complementando, essa parte assim, que as pessoas vão pagando e ele fica Isso. ali, se as pessoas tipo passam, param de pagar ele é muito engraçado, mano. ele fica né, o Rafa, Vai como ficar... se fosse um, um pré-pago aí tipo, você tem 10 é. reais de crédito e aí ele pode usar é. esses 10 reais quando termina os 10 reais, ele fica congelado é. até que alguém coloque mais crédito e aí ele volta né, a poder interagir é, Verdade. Se né? voltar a pagar, ele volta a vida aí, no metaverso. Aí ele <laughs> volta a ter vida no metaverso, é. senão ele fica congelado. É. é muito boa. A primeira temporada é ótima. A segunda deu uma derrapada, é mas a primeira ela é sensacional. Muito boa mesmo. Essa acho que é a minha recomendação Fora da Caixa aí. Boa. Mas que envolve realidade virtual. Boa, boa. boa. Tá dentro do tema, tá show, ótimo. show. Parabéns. Vai lá, Jorge. Manda aí a sua recomendação do Fora da Caixa. Vamos lá. Eu vou trazer uma recomendação de. Filme. Oh. Duo, dois filmes, na verdade. O que acontece? No, então, Netflix são dois longas de animação. Dois desenhos. Chineses. Oh. São animação em 3D. Chamado Serpente Verde. E. Eu não sei se em português o segundo se chama Novos Deuses. Mas é New Gods. Aí tem o. É, Fulaninho Reborn. Que é um, é um nomezinho um pouco complicado, agora me foge. Uhum. Qual é o Tian? Essas duas animações são simplesmente espetaculares. De verdade, gente. Elas são extremamente criativas, as cenas já são maravilhosas. Tem, um, tem romance, que eu adoro romance numa uma história. Coisas que eu adoro são horror existencial e romance. Então, maravilhoso. Eles, eles brincam muito, de maneira extremamente criativas, com mitologia chinesa, com budismo. E esse New Gods é um cyberpunk fantasioso, por assim dizer. Cara, é a melhor adaptação de Final Fantasy VII para as telas que existem. Né? Esse, New, esse New Gods espetacular, maravilhoso. É uma série de filmes no Netflix brasileiro. Tem o primeiro, já saiu o segundo e o pessoal fala que o segundo é o Cowboy Bebop, fantasioso chinês, de, incrível de qualidade. Então tá a minha recomendação que é o New Gods, o Serpente Verde. Ele é o segundo filme de uma saga, mas você pode assistir ele sem começar o primeiro. E para você ter uma ideia da qualidade dele, ele se o, o New Gods é um, é um cyberpunk é, mitológico chinês o Serpente Verde é um Mad Max mitológico chinês. Horra! Muito responsa, bom. Responsa, responsa. Muito bom. É o meu clássico. Muito bom mesmo. Muito bom mesmo. E é muito. É... Aí o que acontece? É engraçado isso. Esse New Gods, até onde eu sei, já tem um segundo. Só que no Netflix só tem o um primeiro. Esse Serpente Verde é a sequência de um outro filme, que é Serpente Branca, que não tem no Netflix o primeiro. Então, é. em ambas as franquias, está faltando um. Só que o Serpente Verde pode ser assistido sem o primeiro, e esse New Gods... A sequ... Você vai querer assistir a sequência. Vai querer assistir a sequência. E... Pra você ter uma ideia da qualidade de animação, esse filme Serpente Verde começa com uma cena de combate que qualquer outro filme de qualidade seria a cena de combate final, para você ter uma ideia, é. espetacular, um manjar para os olhos, maravilhoso. E aí são essas recomendações de animação. Então, se você me permite trapacear um pouco, é. posso fazer uma outra recomendação? Pode, manda. Posso? Beleza. Só que esse aqui é um fora, é, é, é uma dupla trapaça, porque é uma outra recomendação <laughs> e ela não é um jogo, ah. não é um jogo, ah. mas é um videogame. Hum, eu virei. Nintendista. <risos> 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 ah. Aí sim. Eu adquiri um Switch. O Switch OLED. Lá, a edição especial do Pokémon. Bonito, Do. do maravilhoso. Indécimo. E assim. Eu fiquei com. Eu, eu, eu. Apareceu. Até porque. É, vamos lá. Vou organizar os pensamentos aqui. Eu. <laughs> Sei lá, Nintendo nunca foi algo que eu fiz parte, sabe? Tipo, nunca tive um console da Nintendo que eu fiquei pô, animado para pegar os jogos e tudo mais. Os consoles da Nintendo que eu tive sempre foram o Super Nintendo e o Nintendo 64 anos depois deles serem lançados, então. Uhum. É, eu era dependente do, do, do jogo que eu tinha diante de mim quando tinha meus pais a condição de comprar. Então era uhum. muito. muito da sorte, sabe? E aí foi passando assim uns anos, aí eu pensei, pô, o Switch já tá no... Eu ia dizer que o Switch tá no final da vida dele, mas o pessoal fala que o Switch 2 já tá saindo, falam isso desde 2018, então... Não, verdade. <laughs> mas mas o, o Switch tá aí, tem uma biblioteca muito legal. Muito boa. E aí, aí eu vi assim, pô, o OLED é bonito, apareceu para mim uma... Das minhas negociações malucas, que eu consigo uhum. jogo raro em estacionamento de supermercado. Eu tenho N <laughs> história. Você pode fazer um podcast só disso. só disso. Só disso, verdade. E aí eu consegui esse aí por preço bacana. E agora eu virei nintendista, cara. Eu, eu, eu passo o controle para jogo 350. E digo mais, podia ser 400 mesmo. Eu, eu, eu defendo serviço de péssima qualidade. Ah, só que nem o Nintendo. Eu odeio minorias agora. Ah, deixa eu ver outra coisa aqui. Ah, é isso. Mas é muito bom, é muito bom o console. Ele, ele, me surpreendeu bastante, de verdade. É um assim, se você é um PC gamer, um console, eu só gosto de jogo em 4 K com console que eu possa agredir outra pessoa. <laughs> apareceu a oportunidade de ter um Switch. Apareceu, pô, apareceu a oportunidade. Apareceu, porque é aquele negócio? Tu, não é só ter o Switch. Tem, se você não for desbloquear, você tem que estar numa uma condição de sua vida para manter ele, sabe? Eu até brinquei, agora que eu passei no, no... Agora que eu sou concursado, agora que eu sou servidor público, eu posso ter um Switch. <laughs> posso brincar de ter um Switch, sabe? Mas é e muito aí... bom, cara. É muito bom mano, a qualidade do, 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 do console, principalmente o OLED com a tela dele, que é um espetáculo visual. Ah, é só 720p, mas 720p é uma telinha de tamanho bacana, as cores são muito vívidas. É uma, uma excelente experiência, uma excelente experiência mesmo. E os jogos da Nintendo. Ai, Nintendo, é uma desgraçada, né, gente? Porque eles cobram por esse, esse, esse preço absurdo no jogo. Só que eles têm, a, eles têm a cara de pau de fazer um jogo muito bom. Essa é a pior parte. Porque se fosse ruim, se não fosse otimizado pro console, a gente podia esfregar na cara deles Mas não. Vão lá e lançam um jogo muito bom. Malditos. <laughs> pois é. Mas boa, parabéns, Jorge. Belíssima. Uh... Aquisição, você vai se divertir muito, cara, muito. Eu tenho o meu aqui, meu, é do é, moleque, né? Mas é, meu do... é do moleque, ele joga mais do que eu, mas assim eu jogo também com ele ali, cara. Eu acho que assim, se você quer um, se você não liga. E outra coisa, se você tem um Switch, você não liga para gráfico foda. Você quer diversão. E cara. É muito divertido, muito, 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 muito divertido. divertido, cara. Você vai se sentir, assim, super abraçado, porque, cara, tem uma biblioteca sensacional. Eu o Miguel jogamos aqui Kirby, eu nem conhecia Kirby, a gente jogou Kirby aqui, o Forgotten Land, sensacional. Adoro Kirby, amo Kirby, amo, amo Kirby. O, peguei, assim, numa super promoção na, na, no Carrefour, acredito que foi um bug, mas peguei o Mario Kart, o Deluxe 8 completo. Também se a gente se diverte aqui. O Super Smash Bros. O Luigi Mansions, que é praticamente um desenho animado em forma de jogo. Lindo, ah, lindo, é lindo. Muito bom. Pô, Mario World. É... Né? Eu tô com o uhum, mercado livre aberto vendo o jogo, mano. Não tô prestando, não, sabe? Não, não, tô é, prestando não, é muito bom, é muito bom. Se você não liga, como o, o, o George falou, pra gráficos 4K, que você vai bater jogar na cara dos outros, cara, Switch é um ótimo, ótimo. Cara, pode soar um pouco chato isso que eu vou falar. É porque, para mim, a minha preferência é Xbox. Então, para mim, é um ótimo segundo videogame. Entendeu? Para quem é não está óbvio, é o primeiro videogame. Mas se você já tem o um Xbox, já tem um, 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 um Playstation, que é um segundo console, velho. Tem um Ninte o Nintendo. É tem o um Xbox? Não compra o Playstation. Tem um Playstation? Não compra o <laughs> Xbox. Compra o um Nintendo que você vai estar, tá, meu, ó, sensacional. Vai curtir demais. Demais. Então é isso, Jorge? Podemos fechar então o fora da caixa? Podemos fechar, meu querido. Podemos. Então, beleza, então. Fechamos o fora da caixa. E agora sim é vamos fazer o sorteio. Porém, antes. Agora. Olha como os caras são. Eu vou ter que pôr aqui na tela para vocês, cara. Vou ter que pôr na tela. Deixa eu só desligar. Eu fui burro aqui. Pera aí que eu liguei o vídeo aqui. Deixa eu desligar o vídeo. Cadê? vídeo do bate-papo aqui. Pronto. Aí. Pronto. Os caras são muito, me desculpa, filho da puta, né, meu? Já foram lá e pegaram. Aqui, ó. Primo do Telmo. Oi, primo. Comprei uma cerveja surpresa pra nós. Ela é do tipo que você gosta. Suave e aveludada. Mas é pra tomar no friozinho, hein? Só não é melhor do que aquela de maracujá que me deixa calminho. Mano, os caras são muito, filha da puta, velho. É isso que você vai ver no nosso grupo. t.me. Barra Grupo GameMania. É, é Imaginem pis... isso, gente, todo dia. Todo In dia. Interruptamente. Todo dia, todo dia esse povo tá lá enchendo o saco. Fazendo isso. Todo dia. Mas. Vai lá, entra. Tenho certeza que vocês vão curtir muito. Vai ser bem legal. Agora sim, vamos lá, trazendo aqui para a tela o sorteio. Vamos mandar aqui então o sorteador. Usamos o site sorteador.com.br, tá? Colocamos aqui então os nomes de todos que participaram no nosso chat, mandaram uma mensagem, um oi, ou, ou então mesmo interagiram bastante, que foi o caso de muita gente, hoje foi muito legal, o pessoal interagiu. Então se você mandou uma mensagem, você está participando aqui do sorteio. Apenas um nome, tá? Um nome. Vamos clicar aqui, vai ter uma contagem regressiva para vocês aí na tela. Clicando agora... Tá valendo. Ai, meu Deus. 5, 4, 3, 2, 1, e atenção, vamos ver quem vai levar. Clice Galvão. Clice já ganhou aqui uma vez, hein? É quente. Parabéns, Clice Galvão foi aí a vencedora do gift card no valor de 50 reais na plataforma que você quiser. Clice, você tem um contato nosso já lá. Acredito que seja ou no Facebook ou no Instagram, se eu não me engano. Entra em contato mais uma vez, manda mensagenzinha lá só pra reativar o contato, tá? E eu vou me esforçar para ver se amanhã eu vou ter que fazer compra com a minha esposa de manhã. Então não te garanto que eu vou te mandar de manhã, porque eu vou ter que fazer a compra, voltar aqui pra casa, tirar as coisas, entendeu? Enfim, vai dar um trabalho. Mas até a tarde, ou então domingo no máximo, eu te envio o gift card. Beleza, Cliss? Obrigado mais uma vez aí pelo prestígio com a gente. gente. Uh, George, você está apagado aqui na minha tela? Não. Tá não, tô te, tô te ouvindo. Só não tô te vendo aqui na minha telinha. Aguenta aí que eu vou dar um F5. Rápido, no, no nosso VDO. Aguenta aí, que eu quero te ver na tela aqui. Calma, tá carregando mais uma vez. Vamos ver, George. Agora eu também apareço. Atenção, atenção. Mas acho que estamos no ar ainda. Estamos, não estamos, estamos no Boa. ar. Ah, agora voltou. Voltou, What? voltou, voltou. Prontinho. É, é aparecer já? Deixa eu ver se você apareceu. É, não, não apareceu, mas eu vou colocar o, ah, seu, o seu link aqui. Calma, calma lá, George. Vou colocar o seu link mais uma vez aqui, dá um ok e agora só vai aparecer. Calma, só um minuto. Atenção, atenção, atenção. Space Cowboy. Pronto, tá aqui, George. Apareceu. Ufa. Pronto, apareceu. Senhores. Mais uma vez aqui, eu gostaria de agradecer, já agradeci lá no começo, vou agradecer mais uma vez a participação do nosso convidado super especial aqui, o Rafael Fonseca, nosso querido Rafa, trouxe Valeu muito mesmo, conteúdo para gente Valeu aqui, aqui. não só sobre o PSVR, mas também sobre realidade virtual, muito obrigado Rafa, fica à vontade aí para fazer o seu merchan também, falar onde o pessoal pode conferir seu peixe. o seu conteúdo, exatamente, venda o seu peixe Rafa. O de, Rafa, onde é que eu te encontro? Pô, vamos lá então. É, bom, meu nick, assim, em todas as redes sociais é PSDRafa. Adotei esse nick aí para todas as redes sociais. Então eu estou, principalmente no Twitter, eu uso bastante o Twitter, eu sou bem ativo lá. E é até legal que nos últimos dias, agora com o lançamento do PlayStation VR, é, tem difundido um pouco mais o. Os meus tweets ali em relação ao conteúdo de Playstation VR, tá bem legal a interação. Tem uma boa. comunidade no Twitter lá, aqueles grupinhos fechados dentro do Twitter mesmo, chama comunidades de. de chama PSBR2 Brasil, lá no Twitter, para quem quiser trocar ideia sobre esse assunto. Já tem mais de 80 pessoas lá nessa comunidade. tô no Instagram também, arroba O meu canal no YouTube, que eu pretendo agora... Quando meu PS VR2 chegar. Vai, <laughs> fazer, Amazon, caralho! Fazer bastante lives, eu quero focar em lives e também eu costumo fazer análise de jogos lá, já tenho um, um portfólio de, de, de análise de jogos do PlayStation VR1 lá para quem quiser resgatar. Uh, tem canal na Twitch também, mas está uh, bem desativado, talvez eu, eu, eu veja, pense em algo para ele no futuro. Mas é basicamente Twitter, Instagram e Youtube, beleza? Uh, quem quiser trocar ideia sobre realidade virtual, Playstation VR 2, tirar dúvidas, estou sempre à disposição nessas redes sociais. Só para avisar que também quem quer conhecer outras pessoas que têm Playstation VR 2 no Brasil, a gente tem grupos no WhatsApp, tem grupo no Facebook, a comunidade ela é ativa no Brasil também, não é tão grande, obviamente, quanto outros consoles, mas é ativa, é bem, bem legal de participar. E é isso, tá? Meu pô, agradeço demais o convite. Eu, vocês me fazem companhia aí, pelo menos nas últimas sextas-feiras aí que eu acompanho a gravação dos podcasts que, que vocês gravam aqui no YouTube tem sido bem divertido. Gosto de todo mundo aí da galera, você, o Jorge, o Kumba, o Rodrigo lá que é divertido pra caramba também. O, o seu a Pocket amor, com conferir se também sobre dessa fase tem sido demais e, e tá aqui hoje pô foi uma honra mesmo. Fiquei felizão quando você me mandou o convite essa semana, me convidou para participar. Te conheci pessoalmente lá na BGS também, foi legal demais você e seu filho. Espero que a gente possa se encontrar na BGS 2023 novamente, pessoalmente. Pô, demais, foi legal demais. Eu gosto bastante de falar de realidade virtual. Espero que a galera que participou aí tenha curtido. E é isso, eu acho. <laughs> acho que é essa a mensagem. Quem quiser trocar ideia, é só me procurar aí. Ótimo, muito bom, Rafa, muito bom. Eu, eu que agradeço, Beleza? fiquei super contente de ter você aí com a gente. Foi. Meu, foi muito bom, muito bom. Como diz o Jorge, foi muito bom mesmo. Mesmo. <laughs> muito bom mesmo. Jorge, também queria agradecer você, a participação, meu querido. Sempre é um prazer ter você aqui com a gente, cara. Não, meu cara, eu que agradeço o convite, você tem lembrado assim. Poxa, o papo foi maravilhoso. Eu agradeço. No meu comentário de pedido, eu quero agradecer o convidado mais uma vez, o Rafa. Cara, é um poço sem fome. Fundo de conteúdo de... virtual, e, assim, é muito bom. É uma área que eu, que eu gosto muito, que agora está ganhando sua forma mais concreta. É muito bom termos aqui conosco alguém. Troca, tem que Sai, Switch, Sai, Switch. Não, não. <risos> <risos> alguém que conhece tanto sobre assunto, sabe? Muito feliz. E, na verdade, Rafa, você acabou de conseguir um inscrito. Acabei de me inscrever no seu canal. Vou assistir. Muito obrigado. Muito obrigado. E... Se inscreva no e canal eu... do PSR Brasil, meu parceiro lá também. Pode deixar, eu também dele... Novo. É, o dele é um conteúdo também é muito bom. Pode deixar, vamos escrever também. É. E eu vou também vender o... o meu barra nosso peixe aqui do Game Mania. Que vamos lá, galera. Onde vocês podem me encontrar é, as loucuras que eu falo, que eu escrevo, que eu apresento. Uhum. Bora lá. Prazer da leitura, sempre bom ser incentivado. Eu publico, que eu sempre falo estou escrevendo sobre jogos, até agora ninguém conseguiu me impedir, então vou continuar, mas se bem que eu estou devendo para o Thelmo alguns textos bacanas que estão elaborando, mas a <laughs> vida bateu de tal forma que acabou em <laughs> peço perdão Thelmo, não grite comigo, desculpa. Vocês vão ver os textos meus lá no Xbox Mania, onde Ótimos textos, de passagem. Ah, que é isso, eu falo texto, ocasionalmente, eu acho que só tem uma, duas análises lá, né um mas tem, tem vários outros Destroy artigos Filmas, que são ótimos. Exatamente, porque o meu foco não é análise, meu foco são outros artigos sobre o mundo dos jogos no geral. Uhum. E eu, também aqui no Game Mania Podcast eu gostaria de estar mais presente, mas não só a, a, a obrigações de trabalho, fins, como também às vezes a internet não está colaborando. Vocês viram que <laughs> é engraçado, a internet é perfeitamente funcional para n coisas, mas eu... Podcast de mania. Oh, a internet já começa assim, fica nervoso. É que o é podcast é pesado, é que é pesado. pesado. Pô, esse passo varal. É varal. Esse passo passa o controle. <laughs> Pega o varal, pode é. foi complicado. Um e eu também tô do Twitter, Space Underline onde eu falo uma, ocasionais loucuras e partilho opiniões polêmicas sobre videogames. E eu também tenho um canal no YouTube. Eu sou Crônica Digital. No canal em que eu falo sobre animações, falo sobre jogos, Eu meus vídeos são. depende, alguns vídeos são mais tamanho de pausa para o banheiro, uns 10 minutinhos, alguns são bem mais longos, porque eu falo sobre franquias completas. E no meu canalzinho Crunchy Digital, eu demoro um pouquinho para postar vídeo, porque os vídeos são compridinhos. Tanto que eu, eu só estou aqui por causa de um. só fui chamado aqui por causa de um vídeo do Halo. E aí, esse vídeo do Halo rendeu. Rendeu. Rendeu <laughs> excelentes contatos. E aí, eu, acredito, eu também estou num, num outro podcast também, que eu apresento sábados de manhã. É o ProGamer. O nome do podcast é ProGamer, no, no canal do YouTube chamado Kavok. E eu... Gente, se você puder prestigiar lá, prestigiar aqui, assistindo todos os vídeos do Game Mania também, ficarei lisonjeado de ter vocês comigo. Mas agora também cabe a apresentação, despedida né do dono da casa, do nosso queridérrimo Thelmo, que faz tudo isso possível. <laughs> Ótimo. Só colocando aqui um, uma vírgulazinha a mais nos textos do, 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 do George, ele tem um que para mim é, é o meu favorito: chama Dark Souls e as mil e uma maneiras de se pegar na espada. É sensacional. <laughs> Sensacional! Esse aí, muito bom! Esse texto, sem dar spoiler, eu falo sobre Dark Souls, Silent Hill e a novela Malhação. Eu não tô brincando! <laughs> é muito bom o texto, é muito bom. Acessa lá, xboxmania.com.br, vai lá em cima no, no menu ali em jogos, tem lá artigos, tem a divisão artigos. Entra lá, manda listar. Ela tá um pouquinho mais para baixo porque tem vários outros artigos né, que saíram mais recentemente, mas lê esse. Vai ser muito bom, tenho certeza que você vai curtir de montão. E como bem disse o Jorge, né? Eu também vou me despedir. Agradecer mais uma vez ao Jorge, mais uma vez ao Rafael, agradecer a todos aí que nos acompanharam até agora. PSVR Brasil, o Wendel, Valdir Marchius que também passou por aqui. Rodrigo Ferraz, nem tudo é, é, é perfeito do jeito que a gente quer, mas ele passou por aqui também. O Alisson, o DK, também estava por aqui. Janete Costa. O Max. O Maximizando também passou por aqui. Grande Max, um abraço, aí, um beijo pro o Max, saudades de você. A Esther Costa também estava por aqui com a gente. Quem mais aqui? Luciano Moraes, grande Luciano. TB7 Turba, acredito que seja do nosso grupo lá do, do de corridas do RaceFans. Júlio Rei Galvão. Quem mais? Bardi também estava por aqui, nosso querido Overdrive, querido mestre bar, dos beaten ups. É, Éder De Vito também. Enfim, pessoal, todo mundo que passou, muito obrigado mais uma vez. Vocês são muito especiais. Queria agradecer você também que está ouvindo aí no agregador de podcast, né? Hoje é segunda-feira, toda segunda-feira tem episódio aí nosso no, no agregador de podcast, seja no, no Deezer, no Amazon, no Apple Podcast, enfim, qualquer um dos agregadores. Muito obrigado por você estar ouvindo esse episódio agora. Muito bom. Lembrando que, para você que está ouvindo, para você que está assistindo agora, terça-feira tem mais uma live e aí na quarta chegamos aos agregadores, mas terça-feira é a live, vamos comentar aí sobre o sétimo episódio da série The Last of Us. Eu, Feliz e mais algum convidado estaremos aqui comentando, dando aqui as nossas impressões. Pessoal, mais uma vez obrigado. Uma boa noite para todo mundo. Bom descanso, bom fim de semana e como eu sempre gosto de dizer para vocês, sucesso. Valeu, pessoal, até mais. Tchau, tchau. Louvinte bonita, tchau, tchau.